Como é que é, pessoal? Como é que é, pessoal, bem dispostos? O Aruncha, o Chinho, o Rafa, o FIFA, o Bruno, o Hipnos. Ai, Cecito. Como é que faço para ter mais reputação? A reputação está associada a horas, Aruncha. Quantas mais horas tens, mais reputação ganhas. O Dark, tudo bem, Dark? Bem dispostos, pessoal. Reta final aqui do nosso campeonato. Estamos quase, quase a garantir o terceiro lugar. Falta o quase. Falta o quase, pessoal. Oi, oi. Bora lá. Oh, yeah. Desculpem lá, malta. Ai, eu falhei aqui um bocado. Então, pessoal, bem, desculpem. Estava aqui. Era, esperem aí. Deem só um bocadinho. Isto é, parece mal, para aqui ajeitar, não? Tenho aqui, espera aí, só um bocadinho. Isto parece aqui um bocado mal, pessoal, tenho que fazer isto aqui. É o meu dedo aqui, é, acho que já está, bem, já está. Desculpem lá, pessoal. Não, estava a malejar aqui a unha. A unhata, já está boa agora a unhata, estão a ver? Está boa. Estava a malejar a unhata. Como é que estamos então, pessoal? Olha o Ratzicado, o RMR, o FIFA, o Cabeludo, M-Cloud, The Hoffman, Tiago. Como é que está o Real, malta? Olha o LOL Populi também. Está tudo fixe, acaba a época hoje. Acabo sim, acabo. Só faltam 5 jornadas. Faltam 5 jornadazinhas, está quase. Está quase, é 5 jornadas e acho que é só 5 jornadas. Já não estamos em mais vertente nenhuma. Olha o Cochicho, o Rix, o Mr. Rachan. Tudo bem? Está 1-1, ok. Sabia que estava 0-0 há pouco. Já está 1-1, ok, ok. Rumo à Champions, este ano não me parece que vamos à Champions, não me parece. Bem, pessoal, tive um bocado tarde atarefada, tive a adiantar a série do Southampton, depois tive que sair. Estou esteirado, o pessoal no Discord dizendo, epá, tiveste a dormir ou não? Estou morto, vá lá, já estou, adivinha o que é que eu já estou, pessoal? Cafezinho. Café para cima, olha o Sporting Clube Braga, tudo bem? Bora lá então aqui para o nosso jogo, deixem-me só meter a playlistzinha, malta, para não ter que me preocupar mais com isto. Ora, playlist, pumba, já está, já não chateia. Vamos lá então aqui para o nosso joguinho. Quantas épocas estás a pensar fazer aí no Braga? Até sair o FM17, sai o FM17, vamos para o FM17, isto é o save final, antes do FM17. E vem a minha batida favorita. E é mesmo espetáculo esta música. Bem, um resumozinho, pessoal, então, da última live. Temos aqui o calendário. Onde é que arrancámos ontem? Foi aqui. Empatámos na Luz, perdemos fora com o Stoke. Ganhámos ao Passos, perdemos em casa com o Stoke. Ganhámos ao Estoril, ganhámos à Académica. Empatámos com o Boa Vista, ganhámos ao Nacional. Ganhámos ao Moreirense. Perdemos com o Marítimo e a Desbunda. Pessoal, estão prontos? Para quem não viu ontem, é verdade, sim senhora. Perdemos com o Benfica na Taça da Liga, onde os menos só fizeram 2 remates. É, sim senhora. Não estão a ver, é verdade. Não estão a ver. Isto não é ficção. É a pura e dura da realidade, malta. Perdemos a final da Taça da Liga assim. Hoje vamos então arrancar aqui a livezinha. Temos um Rio Ave. Olá, Vila do Conde. Senhor Nuno Capucho. Não, bora lá, malta. Braga Rio Ave. 3 mil para arrancar a live. Bora lá. O Braga nem alguém te ganha. Ah, este meu Braga ganha toda a gente. Bora lá. Penalti para o Villarreal antes do intervalo e marcaram 5 minutos. Há 5 minutos Sérgio Ramos, ok. Está tudo fixe. E contigo? Tudo fixe. O ano 2020 vai ser em várias cidades. Até lá somos campeões europeus. Lol. Já sei o símbolo do Euro 2020. Vocês viram aquele GIF dos símbolos todos dos Euros, malta? Alguém viu esse GIF? Do Euro, desde o início dos Euros, até ao Euro 94, os símbolos foram exatamente iguais. Deixem-me buscar isso. Deixem-me, eu achei isso interessante. Onde é que está? Está aqui. Ok. Ah, aqui está ele, estou a ver o GIFzinho. Ora, como é que eu copio o GIF? Não dá para copiar o GIF. Não. Não dá para copiar o GIF. É isto, não dá para copiar o GIF, a sério.
A sério que não dá para copiar o GIF? Isto é tipo uma animação. Eu quero o link do GIF. Não me dá. Não me dá o link do GIF. Pronto, eu vou. Eu faço um GIF com este GIF, esperem aí. Só um bocadinho. Eu faço o meu próprio. Não, não dá, não dá para fazer o GIF. Mas viram, pessoal, está no Twitter. Está no tweet. No Twitter do Euro. Da UEFA Euro. Está mesmo muito fixe. Os símbolos desde o Euro 60 até o Euro 94 foram exatamente iguais. Se calhar até arranjo aqui no Google. Desculpem lá, pessoal. Mas achei muito interessante. Eu quero que o pessoal veja. Eu achei muito interessante. Eu não me descanso. UEFA Symbols GIF. Não é UEFA Champions League, nada. All Euro Symbols. Epá, não há nada no Google. Fogo. Não. Bem, tenho aqui um parecido, pá, mas... Oh, fogo, a sério. Bem, pessoal, não consigo encontrar. Não consigo encontrar. Que cena. Bem. Não perdi ninguém. Ratsikad. O que é que... Lado direito abrindo o separador. Não, isto é lixado, Mr. Rachar. Isto é mesmo lixado. Tem que estar sempre assim, ó. Tem que estar sempre aqui com o lixinho ao lado. Sempre a limpar. Sempre a limpar. Olha o cabeludo, então, cabeludo, tudo bem? Então, Rafa, tudo bem? Olha o Tiago, tudo bem, Tiago? Olha o Big. Então, Big, como é que estamos, Big? Como é que estamos? Como se aumenta a moral dos jogadores com a moral muito em baixo. Ganhar jogos. É muito difícil neste FM levantar a moral. Também, olha, o Zidane deu-te uma boa ideia. Levas os gás putas. Tem que ser. Levas à reta da coina. Reta da coina. o Dark, que é lá a cliente habitual, disse lá: da reta da coina. É só andar um pouco para baixo. Exatamente. É só andar um pouco para baixo. Está lá o gifzinho. Exatamente. Está-se um bocado para baixo. Exatamente. É. Procurem lá. Está lá. Epá, está muito fixe. Por acaso, já repararam? O símbolo é exatamente igual. Exatamente igual. Vamos lá, mas é continuar isto, malta. Braga Rio Ave, para arrancar a livezinha, é em casa. E são 3.000. 3.000 coriozinhos. Bora lá. Vou em terceiro. Estamos em terceiro, Aruncha. Mas o objetivo é manter o terceiro, porque já estamos a muita distância do segundo. O Benfica vai quase ser campeão, 79, depois o Porto com 73, nós com 58 e o Sporting com 55. Não podemos é deixar o Sporting apanhar-nos. Oh caralho, vamos ao balado. Foda-se. Ainda vamos ao balado. Ui, vai ser o jogo. Vai ser o jogo aquele. Bruno Gama, Pedro Rios, Fábio Duarte, não interessa. Treinador interino, ok. Estes treinos está a bombar, não está? Este treino está a bombar, está sim senhora. Vou só confirmar, está sim senhora a bombar, bora lá. Então, Dalfgano, tudo bem? Tudo bem? Sempre tem fruta melhor que... O Dark gostou daquilo que eu lhe mostrei. É, Dark. O Dark, ser sincero, Dark. Seja verdadeiro, como diz o outro, seja verdadeiro. Bora lá. Aqui é boa noite, Dalfgan. Aqui já é boa noite. Bora lá. Ora. O que é que temos aqui? Temos nada. Gelson, como é que está o Gelson? Tá bom, mas não há dinheiro. O Gelson está muito bom, o fogo. Muito bom. Muito bom mesmo. E então, pessoal, como é que estamos? Bem dispostinhos. Quem é que vai ver? Para ver é bem o Quarry, desculpem, agora tem que ser assim. Para ver é ver o Quarry. Prognósticos para o jogo daqui a pouco, do Barça Atlético. O que é que vai acontecer ali? O que é que me dizem, malta? Barça Atlético. Que jogão. Ok, estou só a ver aqui as notícias. Vou ver para o afiliado. O Ruizinho, bem.
O Ruizinho movido para... Já está a ser tutorado, mas já. Já sim, senhora. Ok, vai para a equipa B, que é para jogar. João Graça, jogador de primeira equipa. Não, vou manter assim. Ok. Esqueci do fuso, exatamente. Aqui já é de noite. Aqui. Não, é na boa, Dalfgan, é na boa. Olha o João, tudo bem, João? Estou bem dispostinho. Estou bem disposto, mas estou um pouco cansado. Hoje estou mesmo estourado. Fogo. Olha o Ben, tudo bem, Ben? Grande, Ben. Olha o Kilo, tudo bem, Kilo. O Alfredo. Estou em 2018 a treinar o meu Sporting. E agora a seleção quis-me como Mister. Espetáculo. Neste save aqui, se isso acontecer, é o único cara que eu vou aceitar. É selecionador nacional. E convoca a equipa do Braga. Jogar com a equipa do Braga na seleção. Não, não dá. Olha o Bernardo, então. Bernardo, tudo bem? Grande Bernardo. Oh, aqui estão os candidatos, vamos ver. Avançado do ano. Quem é que é? É o Dabur. Vamos botar no Munas Dabur. É o Dabur, sem dúvida. Central. Epá, para mim é o Hugo Basto. Mas eles querem o Samir. Ok, eu voto no Samir. Samir. Lateral. Quem é que é o lateral do ano? Para mim... Fernando Fonseca, sem dúvida, mas para eles parece que é o Gaio. Ricardo Gaio, ok. Bem, está a demorar, chegamos aqui ao dia do jogo, malta. Ah, está quase, já está quase. Temos uma pré-épocazinha para fazer também, não é? Penosa. Está cada vez mais complicado arranjar agora maquinões, jogadores maquinões para reforçar a equipa. Olha o Baldé, aí está ele, o Baldes. Está a ficar uma... A sério, pessoal, não está a ficar uma máquina o homem? Quem o viu e quem o via? Olhem-me para a ficha dele. Eu lembro-me que ele não tinha nada disto. Deixem-me ver aqui a evolução do homem. Cantos. Ui! Cruzamentos. Meu Deus. Fintinha. Olha para isto. Meu Deus. Técnica. A técnica não evoluiu assim muito, mas é normal a técnica não evoluir. Primeiro toque. Também evoluiu o jeito... Ih, caralho. Grande salto aqui no primeiro toque. A velocidade também, a aceleração, olhem para o homem daqui a pouco, já está no Algarve, com tanta aceleração, bem, está a ficar uma máquina, com postura também a subir muito, concentração, decisões também, eipá, o homem está a subir muito, o homem está uma máquina, maquinona, bora lá. Como tem corrido esta época, correu bem, tirando o facto que perdemos a Taça da Liga desta forma, olha para isto. Pá, ainda estou fodido com este jogo, é sério, estou fodido. Dois remates, dois golos, meu. É o FM a ser FM mesmo, foda-se, a sério. Como é que é possível, meu? E o homem do jogo foi ali o puto, curiosamente. O nosso Baldé. Sabes-me explicar o que é o FM Touch? O FM Touch é... Não sei, não sei quando eu consigo explicar. É uma versão da FM, mas em modo Touch. Não sei se tem a ver com versão mobile. Acho que não tem a ver. É a versão mobile, não é? O FM Touch é a versão mobile? FM Touch acho que é a versão mobile. Não sei. Eu não... Nunca tomei atenção porque sempre joguei o FM normal, o FM básico. Por isso não consigo explicar ao certo o que é o FM Touch. Olha o Empis. Exatamente. Lateral atacante. Com o Rafa foi expulso. Isto é da expulsão, não é? É da expulsão, sim senhora. Toureiro, olha, o Toureiro já pode ir para a equipa B outra vez, ou não, ou fica aqui, acho que fica aqui que é melhor. É para telemóveis, exatamente, é isso mesmo, parece que acertei. Devia estar fodido, porque é o Guedes, opa, o Guedes. Aí, ó pessoal, desculpa lá, dê-me só um bocadinho que eu tenho que assar o nariz. Está mal hoje. Bem, já estou. Desculpem lá, malta. Ora, estou lixado com a minha direção. Nunca me dá dinheiro para a coleção. Ei, aconteceu-me isso no Southampton. O meu Southampton no estádio também está a ser renovado. Vocês veem nos meus jogos. Vamos jogar fora, um segundo estádio. Vamos jogar em minha casa. É cimento. É corta-pilas. Estava a tentar lembrar do nome. Os catrapilas. É o corta-pilas. Essas merdas todas lá. Atrás do campo.
Bem, bora lá, mas é para o jogo. Vamos concentrar, pessoal. Eu preciso de me concentrar. Ainda não estou concentrado. Ora, Gonçalves... Não, é esta a equipa. É esta a equipa, sem dúvida. Bora lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha o Berna, tudo bem, Berna? Olha o Icepray, tudo bem? Acabei de ser campeão da Libertadores com o Santos. Nice, nice. Alguma dica para expandir o estádio? Ter muito dinheiro. É muito caro expandir um estádio. É, para mim é das piores coisas que a direção pode fazer sem o teu consentimento, é expandir o estádio. O Southampton fez-me isso. O Southampton fez-me isso. Eu fiquei tão fodido. 100 milhões para expandir o estádio em 3.700 lugares. Podes que meteu os 3.700 lugares nesse sítio mesmo. Estou a ver como vocês... Vocês também sabem. Olho aqui. Vocês sabem. E o Samba. O Samba arrancou bem ali. Quase ali o primeiro batetinha. Olha o Rodrigo então. Rodrigo, tudo bem? Anda tudo fixe. Bem-vindo à Spray. Obrigado pelo follow. Muito obrigado pelo follow, Spray. Anda, mete Valdê. Vai, Valdê. Manda Samba. Samba. Isso. Vai, mete um baldezinho lá. Isso. Ai, Jesus. Opa, a falhar golos assim é muito difícil. Estamos a falhar muito golo. Bem, Jorginho. Bem. Fogo. Que sobrecarga que entramos ali. Faz live quando tiveres o beta do 17. Quando o beta sair, estou bombadinho, pessoal. Contem comigo para fazer lives. E vamos explorar o jogo. Ver as novidades. Vamos ver jogadores. Eu vou me focar mais em explorar o jogo do que fazer um save. Ou seja, fazer um save no beta não é o mais recomendado. Okay? Porque é a ziana certa. Save no beta, a ziana certa. Não rima muito bem, afinal. Eu pensei que ia rimar, mano. Estraguei. Estraguei o meu momento. Olha o Duvox, tudo bem, Duvox? Não vais arranjar uma parceria para a malta comprar o FM17 mais barato? Consigo. Podes utilizar, tens aí, se comprares no G2A, tens aí o código de descontos for the win. Tenho aí o códigozinho de descontos for the win. Gol do Soltante, na vida real, claro. Estou a ver se não pedi ninguém. Então, Berna, tudo bem? Acho que tinha dito lá o Berna. Tinha. Ou não? Acho que não. O meu orçamento nesta equipa é alto? Não. E eu é que o fiz alto. Eu tinha um orçamento de... Eu não sei em reais, só sei em euros. 999.999 euros. 999 mil euros. Sim, 999 mil euros. Agora estou com um orçamento acima de 70 milhões. Agora sim, estou muito bem. Supostamente sai dia 21 de outubro, beta. Sai duas semanas antes. Se duas semanas antes do 4 de novembro é 21 de outubro, então é isso mesmo. Não te vi, só tanto mostraste aqueles putos. Vais conseguir apostar neles? Alguns talvez ainda consiga apostar. Já estou a apostar em alguns. O Billy Brown, o Rowan Presland, já estão a apostar em alguns. Agora, se vou conseguir apostar em todos... Queria apostar naquele defesa central, no Declan Tomlinson. É Declan Tomlinson, é isso. Queria apostar nesse puto, gosto bastante do puto. Mas não sei. Bem, agora quero é ganhar este jogo, malta. Vamos ter que puxar aqui. Estará, vamos atacar, exatamente. O que é que eu vou fazer aqui? O Samba está apagadito, vamos meter Pirex. Pirex, o Samba está apagado. A gente mete o Pirex. É um bom orçamento para a quarta temporada. É sim senhora, é sim senhora. Está a conta pré-reserva no Instant Gaming. Eu acho que a pré-reserva no Instant Gaming não tem beta. Eu acho. Este ano muitas poucas revendedoras têm beta. Este ano. Eles baixaram. Ora, deixem-me ver aqui. Pedro Wimpy está cansado. Não tenho opção para ele. Bem, vamos ter que puxar aqui, malta. Epá, eu não queria tirar aqui o Wimpy. Como é que eu vou fazer isto? Bem, eu vou tirar o Rui Pires. Ah, não vou nada. Vou tirar o Jorge Pereira. Também não queria tirar o Jorge Pereira. Não, vou tirar o Rui Pires. Vou meter João Graça. Yeah.
Vou jogar assim. Bora lá. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. O André Silva está no Paris Saint-Germain, 45 milhões. No último dia de mercado deles. Já tinha fechado o nosso e foi no mercado deles. 45 milhões, opa, era muita broa. Era muito dinheiro. Bem, penso que vamos empatar em casa com o Rio Ave. Caralho, pá. Arrancamos bem a live, malta. Um empatezinho. Foda-se. Agressivo logo, pumba. Não podemos empatar aqui. E o Sporting? O Sporting perdeu. Ganhámos um ponto ao Sporting. Este ponto pode determinar o nosso terceiro lugar, malta. Se tivéssemos ganho, ainda era melhor. Acho que ainda era melhor. Ai, o Beta que se foda. Eu por acaso estava a pensar a foder o Beta, mas não. Vou ter a trazer o Beta para conhecer. Olha, mais um puto que morreu. Luís Matias, Ripe. De fora, 4 a 5 meses. Vejam isto. Entra-se na ficha do homem. 6 a 7 meses. Logic? O que é que tu queres, ó samba? Quando é que te assinaste o contrato? 13 do 7. Ei, há quase 2 anos, foda-se. Já foi há quase 2 anos. O homem tem toda a razão. Mas só vais receber 25, anda lá, 25. O homem tem toda a razão, ele já merece um contrato. 25, viram como ele quer? 25 mil? É, ele merece o samba, ele merece. Pedro Silva está a ficar uma máquina, Pedro Silva, muito bom, bora lá. Um gajo vem ver aqui as lives de Quarius, que ele faz de professor de FM. Às vezes não, às vezes aqui não se aprende nada, acredita. Movimento atacante, ok, vamos ao Setúbal. E prognósticos, pessoal, acordem, isto ainda não estou no esplendor. Bem, ninguém apostou 0-0, olha, assim é fácil, ninguém apostou 0-0, não há cores para ninguém. Vamos a Setúbal, 2000 cores, bora lá malta, Setúbal-Braga, bora lá, quero ver muitos prognósticos. Setúbal-Braga, olha o Oliveira, então Oliveira, tudo bem? Olha o Saraki, tudo bem Saraki? Eu só compro 17 de Natal, se puder, ou nos meus anos, em Março, por isso para partir até lá. Porque não dás essa alcunha mesmo aos jogadores? Não gosto de ver os jogadores com alcunhas. Eu chamo-os assim, mas não gosto de ter o nome alterado aos jogadores. Não sei porquê, não está nem... Não gosto. Gosto de ver os jogadores com o nome deles, normal. Tenho esse hábito. Ok, isto não interessa para ninguém. Olha, dia 1. O que é que quer dizer o dia 1? Caralho. Coisar os treinos. Dia 1 é refrescar os treinos. Bora lá, pique. Já está. Bora lá. Já tenho o 17 reservado. Também já, claro. Já está reservadations. Ora, Sacavenenses Juniors. Ok, vamos dar aqui tempinho aos homens. 45 minutos. Ok, está a andar. Bora lá, malta. Setúbal Braga, quero ver. Olha o Pateiro, tudo bem, Pateiro? Está tudo fixe, Pateiro, tudo fixe. Arrancámos mal a live aqui com o empatezinho com o Rio Ave em casa, mas agora vamos garantir o terceiro lugar, eu acredito. Que é a expressão que o pessoal diz que eu mais digo, que é eu acredito. Só eu mesmo pá, que acredito, mais ninguém acredita, como é óbvio. Se eu não for a acreditar em mim próprio, mais ninguém acredita, não é? Tozé, guinda Tozé, tudo bem Tozé? Bom apetite, Bruno. Bom apetite para ti. João Gracinha. Tá bom. João Graça está a evoluir bem. Até o João Graça. Estou a gostar. O que é que o Pauleta nos tinha a dizer? O que é que se passa, Pauleta? Pedro Antunes. Quem é que é o Pedro Antunes? Isto é mesmo indiferente. Foda-se, bolo, caralho. Não vale um carvalho. João Aguiar. Este João Aguiar é que me deixa na dúvida. Este João Aguiar... Opa... Custo zero, 19 anos, jovem promessa. Quanto é que ele está a receber lá? 600 euros. É, recebes lá 600, aqui 2. Foda-se, tu és burro. Foda-se, tens que comer merda às colheres, não, ó Joaquim. Foda-se, o gajo está burro. Pira o dinheiro que ele estava a pedir. Estou satisfeito com o Empis, o Empis veio só para ser suplente. O MPs num... Pá, nunca... Pá, é mais ou menos. Mas nunca... Eu sei que ele não ia dar grande pizza. O terceiro vai à picanha, não. Não. Só vai o primeiro e o segundo. Portugal está na moda baixo. Está na moda baixo.
Devo comprar em novembro ou no Natal. Eu já mostro o Imp, já mostro. Pedro Empis, como é que ele está? Está, oh, tá mediano, é resoluto. A única coisa que ele é bom é, é a personalidade. De resto, ainda tem potencial agora. Nunca vai atingir este potencial, como é óbvio. Suscetível a lesões, mas não é mal de todo. Não é mal de todo. Mas já pá, ele está bem tapadinho pelo Rafa. Não dá hipótese. O Gubasto, como é que está o Guinho? Quem deu o Guinho? Este Guinho é uma máquina. Este Guinho é uma máquina. Olha, o Sambu renovou, espetáculo. Espetáculo. Pessoal, quem é que está excitado aqui pela pré-época do Braga? eu não sei como é que, onde é que nós podemos agora neste momento mexer nesta equipa. Não sei neste momento. Ora, ok, vamos já. Este é o jogo, ok. Rafa de regresso. Bem, o Rafa faz tanta falta aqui. Em princípio, pessoal, não sei porquê, mas nós vamos em princípio perder o Rafa na pré-época. Porque o homem quer mesmo sair, o homem não quer nada ficar. De resto é a mesma equipa. É a mesma equipa, sim senhora. Eu queria era garantir era o Pirex. Quanto é que isto custa? Agora só falta o homem querer vir. 11 milhões pelo Pirex é muito bom, né? Eu estava dizendo também. Ei pessoal, 11 milhões pelo Pirex é muito bom, né? Só tem que vir agora o homem, só tem que vir. Bora lá, bora lá. Então, peixotinhas, tudo bem? Faz o resumo. Acabamos de começar a live, peixotinhas. Empatámos em casa com o Rio Ave. Agora vamos a Setúbal. Vamos a Setúbal. Ok, dar no duro ali no homem. E vou entrar agressivo. Uma equipa deve ganhar o jogo. Foda-se. Agressividade. Índice de agressividade ao máximo. Vamos lá, equipa, vamos lá. Aí está. Eu acredito. Mostra o Ronaldo. O Ronaldo deve... Não, o Ronaldo está no Real. É impossível o Ronaldo. Bora lá, malta. Bora lá. Vamos lá, aqui. Não custa nada. Compra o Kassamá. Está muito caro. O Kassamá é muito caro. Senão já o tinha comprado a época passada. Ei, foderam o Hugo Basto. O que é que fizeram ao Hugo Basto? O que é que eles fizeram ao Hugo? Ei, foi na cabeça. Querem ver o homem ligado? Ai não, não está ligado afinal. Às vezes aparece, não sei se vocês já repararam, às vezes aparece ali os jogadores com alta ligadura, na ponta da tola. Vamos lá, Pedrinho, mete a bola, isso. Bem, olha, saiu bem. Há dias, bem, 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 anda, isso. Mete Jorginho, bem, anda, Valde. Golo! Valde, Valde lá para dentro. Pimba, vamos lá equipa, é isto mesmo, não custa nada. Olha o Maico Nero, tudo bem Maico Nero? Eu já faço o resumozinho, puxotinhas, eu já meto o calendário e transferências e isso, já vemos isso. Fernando Fonseca acaba de ganhar o jovem jogador europeu no meu save. O gajo é máquina por acaso. Uf, calma equipa, concentra equipa, agressivo, concentrar, é, isto é agressividade ao máximo, vamos lá. Ganda tolada do Gubasto, mesmo fodido na cabeça. Vamos lá, Sambu, venha. Ui, parou ali um bocado a equipa, não devia. Bem, Valdes, anda Valde, mete na xixa. Ah, caraça, espera, Pirex, bem, Nandinho, anda Nando. Isso, Valde, que defesa. Bem, olha, ixi, que defesa outra vez. Bem, vamos meter isto em contra-ataque. E vamos manter posse de bola. É uma instrução que eu estou a testar, malta. Porque é uma instrução que eu gosto de ver na equipa. Está dentro da minha filosofia de ver futebol. Que é ganhar a bola e depois conservar a bola. O contra-ataque não está muito na minha filosofia, é verdade. Não, mas neste momento estamos a ganhar 1-0. Manter aqui a vantagem, que é muito importante. Impedir faltas de concentração. Exatamente. Ora, como é que está o Sporting? O Sporting é que interessa. Sporting está empatado com o Passos. Força Passos. Sou o Passos desde pequenino. Onde está a Irina? Não sei. Neste momento. Mas já encontro... O Valdez já encontrou a Irina uma vez. Agora temos que encontrá-la a segunda vez. Ora, está bom. Manter aqui o empate. Está muito bom o Sporting. É isso que nós queremos. O Nani. Isso são alvos impossíveis, infelizmente. Bem, vamos fazer aqui umas alterações. O que está a pedir? Vai ser o Javier.
e vai entrar o Diogo Gonçalves, precisa de ganhar ritmo de jogo. Vou meter mesmo o Diogo a marcar ali o canto. Vamos lá, Dioguinho, vamos lá. Vou tirar o Hugo Basto. A lesão na tola, eu sei que ele está bom para jogar, mas epá, é uma lesão na tola. Defesa limitada, ok, bora lá, pimba, tá. Defesa limitada, mas convém, convém. Para evitar, e depois a última alteração vai ser aqui o André Martins, vamos meter João Graça, exatamente. João Graça. Bem, se nós conseguimos assinar ali com o Pirex, vai ser muito bom. Que lufadinho ali o Pirex. Aí está. Não, é que nem pensem. Como estão as duas camadas jovens, algum futuro potencial? Temos, por acaso até temos. Este yield intake deste ano saiu ali uns bons rejanzinhos. Saiu sim, senhora. Isso, mantém a bola, caraças. Olha, cruzamento ao segundo poste. Ah, meu Deus, eu já tenho medo disto. Estes cruzamentos, meu Deus, eu cagasse-me. Mas já está, malta. Ganhámos em Setúbal, muito bom. Já qualificámos para a Liga Europa, pelo menos. E o Sporting ganhou. E eu aposto que foi aos 90 de penalti. Bem, uma aposta que mais uma vez eles ganharam aos 90 de penalti. Não, foi aos 75 e foi o Yuri, claro. Uma máquina, o Yuri, tem que ser. Recomendar uma olhada no sub-20. Isto é um save só de portugueses, iSpray. Isto é um save só de portugueses. O Yuri está uma máquina. Ok, Boa Vista desta divisão. Isto é mau. Ok, Tondela 10, está bom. Hugo Basto, 5 a 7 dias, vou-lhe dar descanso. Eu vou-lhe dar descanso, para tratar dele na face. Ok. Cláusula de rescisão 45. Tirar o aumento e a comissão de venda. E dou-lhe mesmo 70. Eu vou-lhe dar mesmo 70. Epá, é muito bom, meu. É muito bom o Rui Pires. Bem, vamos confirmar o Rui Pires. Por Boa Vista. Não, vamos confirmar aqui o Pirex, malta. Prognósticos, desculpem lá, já me esqueci. Bem, eu hoje estou a nanar, já deu para ver que eu hoje estou offline, né? Diz o outro. Isto foi em Setúbal, não foi? Foi sim, senhora. Ora, Mr. Rachad, aí está. Quariosad, Mr. Rachad, 2000. Ok, foi só um, foi só o Mr. Rachad, parabéns, parabéns, parabéns. Bem, bora lá, União da Madeira em casa, 2000 pessoal, bora lá, Braga, União da Madeira. Vou fazer então aqui o resumozinho, esta época está isto, vê se consegues ver assim, consegues? Vês muita coisa? Não, fizemos uma boa época, temos tido grandes resultados, perdemos a final da Taça da Liga para o Benfica, que foi uma palhaçada, dois remates para o Benfica, dois golos, como podes ver, uma palhaçada. Fomos eliminados pelo Stoke na primeira fase de qualificação após a fase de grupos da Liga Europa. Mais. Ganhámos a Supertaça. Ganhámos a Taça de Portugal no ano passado. Transferências este ano. Fomos buscar Pedro Pereira, que está na equipa B. É lá, está a subir o homem. Está bom, né? Ricardo Ferreira, um puto, mas que grande puto que este gajo é. Por acaso acertei no puto. Ovados de Luxemburgo. Pedro Silva, guarda-redes, 6,5, ainda custou uma boa broa. Rui Pires, olha, que está por empréstimo, mas que vem a definitiva agora, já está em conversações connosco. Está mesmo. Ei, caralho. Diofma, rematou com 1 euro. Deixa eu ver aqui a mensagem. Boas dão 1 milhão ao pobre do Boa Vista, capa. Dá 1 milhão ao pobre do Boa Vista. Eu acho que o Boa Vista não deve estar assim tão pobre, mas caralho, isto assusta-me mesmo, isto é mesmo alto, caralho. Obrigado, Diofma, pelo euro. E caralho, isto assustou-me. Foda-se, que susto, meu. Foda-se. Isto assusta mesmo. Foda-se.
Deixem-me recuperar. Ele, opá. Foda-se, caralho. Isto... Ai, eu vou ter que baixar o volume disto, meu. Meu Deus. Muito obrigado. Muito obrigado, Diofma. Muito obrigado, agradeço-te. Agradeço-te. Estava então aqui a dizer, estávamos a contratar o Rui Pires por 11 milhões, ora curiosamente, João Graça, contratámos também o João Graça, contratámos o Empi, 50 mil euros, a nossa contratação mais barata, Ruben Dias, ao Benfica, Rony Lopes, ao Mónaco, e está morto, uma lesão grave, estava a ser, estava a jogar bem, e Jorge Pereira ao Benfica, foi a contratação do inverno, custou uma boa broa, e agora vai ser o Rui Pires por 11. Vendemos o Pedrinho, o Rubieira, Josué, Sequeira, Palhinha, as nossas vendas é que foram fantásticas. Palhinha para o Bournemouth. Eu curto dizer Bournemouth. Bournemouth. Isto parece. Sabe, só faltava agora fazer o Guedes. Bournemouth, Nuno Santos para o Schalke. Aí está. E André Silva, 45 milhões para o PSG. Lá está o homem no PSG. Mostrar o plantel. Está aqui o plantel. Está aqui o plantelzinho. Está tudo bem, Watson. Tudo bem. Está aqui o nosso plantelzinho. Já sei, já tem alguns regenzinhos, já. Aqui, tipo o Domingos Pires, o Valdé. E acho que é só. De regenes acho que é só. É só estes dois, para já que temos na equipa A. É sim, senhora, com licença. É, temos uma equipa já. Ah, e temos o Toureiro. E o Toureiro. Já tem 20 anos, o Toureiro. Fogo. Está tudo fixe, Watson. Está tudo fixe. Estou a recuperar aqui um pouco do susto, meu, mas a sério, malta. Agora, eu vou ter que baixar o som daquilo, não vou. Que puta de barulheira. Que puta. Bem, continuando então. Contra quem é que vamos jogar? Olha, perdi-me todo. Perdi-me todo. União da Madeira, Braga União, bora lá. Melhor regene. Neste momento, o melhor regene talvez seja o Valdé. Que máquina. Que máquina. Ah, mostrar os regenes. Disseram para mostrar os meus regenes. Temos também o Domingos Pires, o ponta de lança. Este veio mesmo da nossa escola. Que puta de máquina. E que máquina este ponta de lança, por acaso. Este Valdé era do Setúbal. Foi para o Estoril e o Estoril veio para nós. Regénios. O que é que nós temos assim regénios com potencial? Otávio Pinho. Veio esta época. Guinda Futuro, o homem. José Carlos. Veio a época passada, defesa central. Ainda tenho que trabalhar um pouco. Filipe Dorig, guarda-redes, que ainda potencial. Só não tem é profissionalismo, o que é pena. O profissionalismo, determinação. Profissionalismo ele tem, não tem é determinação. Eu acho que vou metê-lo, pessoal, a Tutoraco Marafona. Epá, eu acho que compensa. Eu vou metê-lo a Tutoraco Marafona. É. Compensa, vai-lhe baixar um pouco o profissionalismo. Opa, mas vai-lhe subir a determinação. É muito essencial subirmos a determinação no homem. Mais, quem é que temos mais? O Toureiro está na equipa B, o resto já está na equipa B. O Monteane, aqui está ele. Ivan Monteane, que é ainda central. Veio o ano passado também. Central lateral, ele é central lateral. Ele não tinha este potencial, ele começou a ter este potencial de repente. Mais, temos aqui vários putos. Olha, o Ricardo Ferreira, contratado ao Vados, aquele que vemos há pouco nas transferências. Sandro Vicente, do nosso clube, este sim, veio na primeira época logo. Não, veio na segunda, desculpem. Segunda época. Da segunda não, veio na segunda, veio. Sandro Vicente, grande regente também, médio. Carlos Araújo. Veio a época passada. Não, veio esta época. Este Carlos Araújo é desta época. É desta época. É desta época, é. Carlos Araújo. Rui Oliveira. Que também acho que é desta época. Exatamente. Desta época, sim, senhora. Ganda puto também. Isto é um ganda puto este. Rui Oliveira. José Silva. Veio a época passada. Não, veio há duas épocas, desculpem. Este é de há duas épocas. Agora é titular aqui. Bom potencial. E Vítor Ribeiro, que está morto. 6 a 8 meses, como podem ver. O homem morreu, faleceu. Tinha potencial, mas vai morrer. O que é um regen? Um regen é os jogadores, são os jogadores gerados pelo jogo. É quando tem aquela cena das camadas jovens. E são regens. E prontos, é isto. Olha, nenhum foco em particular. Olha, então, vai assim.
Olha o Kim, tudo bem, Kim? Olha o Bala também, tudo bem, Bala? O Toureiro evoluiu pouco, evoluiu muito pouco o Toureiro. Evoluiu, infelizmente o Toureiro... Epá, o homem eu acho que ele deve passar mais tempo lá no campo pequeno e no campo grande do que... E também em... como é que se chamava aquela terra? Barrancos. É, eu andar lá por Barrancos. Será que o homem é de Barrancos? Olha, é de onde? É de Loures. Há muita tourada em Loures, estou a ver. Há toiras em Loures. Não vamos entrar por aí, não vamos por aí. João Graça, uma máquina, eu gosto muito de João Graça, mas preferia o Caçamar. Ainda me lembro da música do Toureiro, ela ainda existe, vá lá. Toureiro, ele é um toureiro. Ora, aí está. Grande, grande Rui Pires. 11 milhões, malta. 11 milhões aqui pelo Rui Pires. Olha o DK, nem tinha visto DK, tudo bem? Para lá, malta, Braga União, quero ver prognósticos, para lá, Braguinho... Finetas, é só o que eu tinha a dizer, finetas. Opa, opa, matou-me o homem. O homem está a desenvolver tão bem. O que é que o jogo diz? Pronto, estás a desenvolver muito rápido, vamos te lesionar. 11 milhões pelo Pires, ah, pois é. João Graça, a imitação, exatamente, a imitação barata do Morita. O Morita aqui está uma máquina. O Morita, pessoal, olhem para o Morita. Olhem-me que máquina o Morita. Está uma máquina. Que máquina. Eu quero isto, mas não tenho dinheiro. Estou cheio de... Depois estou. Estou cheio de papel, depois estou. Ó, bala. E para isto. Ah, estou cheio de papel, estou. Machucar um menino. Oh, machucar um menino. Ai, senhor Luís Filipe Scolari. Não é Scolari, é Scolari. Está uma máquina. Olha o Jorge Pereira. Que evolução, né? Ui, isto é mesmo aquilo tipo Giz in my pants. Muito bom ali o Jorge Pereira. Ok. É jogador-chave, sim senhora. Olha, José Carlos para a equipa B. Fábio Martins está-me a dizer para metê-lo na equipa B. Não o vou meter. Toureiro sim, vou metê-lo. Toureiro não está aqui a fazer nada. Bora lá, está quase. Morita é o melhor jogador do FM. Não, mas ele aqui neste save particularmente está muito, muito, muito bom. David Paiva, quem é que é este David Paiva? Isto é de onde? É mesmo do Casa Pia? Ai não, é do Nacional. Será que vale a pena este puto de 8 anos? Não é caro, é profissional, é consistente. Falha-lhe muita coisa. Ei caraca, estou com os soluços agora. O Real empatou, é lá... Conclusão, o Zidane não conseguiu ultrapassar o recorde de Guardiola. Ficou empatado com ele, que foi 16, não é? Deve ser, o homem deve ter ficado com um cabaço. Mas que cabaço. Ok, Rafa, bom apetite para ti, pá. Então, para o Telmo, tudo bem? O que é que se passou até agora? Fizemos dois joguinhos. Empate em casa com Rio Ave e vitória em Setúbal por 1-0. Vamos agora receber União antes de irmos ao Alvalade. Vamos ao Alvalade, agora é como lembrei. Vamos ao Alvalade. Vamos ao Alvaladezinho. Olha, o Manchester quer o Maximilian Friedel. Eu também queria. Quanto é que... Será que 1 milhão por este puto chega? Não chega 1 milhão pelo puto, infelizmente. Este puto é uma máquina. 18 aninhos, olhem para isto, como aqui nona. Olá, a Académica formou aqui um valente ponta de lanceiro. Ora, deixa-me só baixar aqui um pouco o som, que está muito alto. Não quero que me matem do coração outra vez. Ok, não temos o Balde. Vai jogar Diogo Gonçalves. Aí está ele, Diogo Gonçalves. E vai ele bater ali o cantinho, claro. Diogo Gonçalves ali para os cantos. Sai o Balde. Vai para ali o André Claro. Pois está claro. Vou tirar o Sambo, vou meter o Pires. Bem, eu vou trabalhar no Pires. É, está decidido, malta. Vamos trabalhar no Pirex. O Pirex é a nossa prioridade. Pirex. O Xavier tem quanto de terminação? Pronto, ok, nem vale a pena mexer no Xavier. O Xavier está a descer tudo. Isto é mau. Olha o baixinho. Já está de regresso, malta. O baixinho. Ainda baixinho.
De resto está tudo. É a nossa equipa base. Bora lá, bora lá. Vamos atacar. Vamos atacar. Eu acredito. Perdeste o placar, lá. O André Silva. O André Silva está no Paris Saint-Germain. 45 milhões. 45 milhões. Ora, vamos lá. Agressivo. Ganhar sem problema. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Foda-se. Não há capa destas mansinhas. É agressivo. Bora lá. Vamos lá, equipa. Bem, grande a corta ali do Guinho. Isso. Bem. Anda, Nandinho. Diogo Gonçalves. André. Vai, André. Isso. Xavier. Vai cruzar. Gol do Pires. Ui, ainda mexe, espera aí que ainda mexe. Mete do Rafa. Rafa na xixa. Também serve, também serve, também serve. Bem, agora Nandinho na xixa. Vai chutar. Ah, eu sabia que ele ia chutar. Eu sabia que ele ia chutar. André Silva marcava muitos gols contigo. Marcava alguns até. Marcava. O pessoal disse que eu ia sentir a falta dele. No início senti, agora já não tenho diferença. Os meus pontos de lança já marcam. Pires! Foda-se, puta do Ederson. Vou fazer o teste da posse de bola. É uma instrução que eu gosto bastante. Vou manter posse de bola. Vamos lá, equipa. O Dortmund está a jogar de caralho. E o Rafael Guerreiro a jogar no meio campo. Ui, está-me a impressionar. Está a impressionar mesmo. Só espero que isso não queira dizer que na seleção o Rafael jogar ao meio que traga o Eliseu outra vez de volta. Não, não. Continua lá. Estás muito bem. Pires! Oh, Pires, que falhanço. O Ederson União. Já, parece que sim. Não sei se agora é sempre por empréstimo ou definitivo. Não, é mesmo por definitivo. 825 mil euros. Só. Fogo. Baratinho. Não subiu. Porque o Porto andou também ali numa maré má. Por isso é que eu o trouxe para aqui, ao DK. Porque quem é que vai buscar o André Silva por 11 milhões? 11 milhões que eu fui buscar. Ora, agressivo. Não estou contente. Isto já era para estarmos a ganhar. Isto já devíamos estar a ganhar, ó equipa. Vamos lá, vamos lá. Vai, Rafinha. Anda lá, isso. Xavier. Anda, Xavier. Bem, bem. Nossa, a União não está a fazer uma pizza, mas nós também não marcamos. O problema é esse. Ganha a bola. Ganha a bola. Epá, não me digam que eles vão marcar no primeiro lance. Não, foi falta. Não, vão marcar no livre. Opa, eu não me acredito que vou sofrer no livre. Eu sofro sempre nestes livres. Bola está ali. 4-0, estava 2-0 quando vi. 4-0, que puta. E gol dele, já está. Que é isto, meu? Que é isto? Gonçalo, paciência ao caralho. Gonçalo, puta que o pariu. Foda-se. Gonçalo, pé. Gonçalo, puta que o pariu. Vamos lá, Ruben Dias. Vamos até meter já futebol atacante. Vai, Diogo, anda, Diogo. Calma, Pires. Calma. Calma. Então, clean up, tudo bem? Vai. Cruza. Cruza. Pum. Ah, pô caralho, meu. Vai pô caralho, jogo da merda. Foda-se, pá. Meu Deus, o que é isto? Mete, Nando. Foda-se, ainda querem mais? Ah, pá, fogo, meu. Incrível, meu. Como é que isto é possível? Sai Rui Pires, entra Samba. Vamos lá, mandar a Samba lá para cima. Foda-se. Tirar ou manter posse de bola, bora lá. É incrível, meu. Como é que isto é possível, meu? Isto é tudo. Acreditem, pessoal. Isto é tudo para o Sporting ficar em terceiro. Acreditem no que eu vos digo. Golo, caralho. Foda-se. Vamos, pega na bola, caralho. Não está ganho. Vamos lá, Rubanzinho. Pega na bolinha. Mete no meio campo. Poxa, que isto é demais. Pimba, pá. Foda-se lá para o Ederson. Com caralho.
Vamos. Ainda quero ganhar isto. Sai Xavier, o Xavier está morto. André Claro, el Ramdeiter. O André Claro sabe marcar cantos? Não. Vou meter o Diogo, que se foda se ele não está na posição. Também agora neste tempo já não quero saber. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, André. Isso, Jorginho, vai. Anda, Pirex, mete no Xavier. Olha o Xavier, não me digas que vais fazer a assistência para o golo. Não. Anda, Rafa, pimba. Foda-se, vai para o caralho, o Ederson. Vai para o caralho, meu. Foda-se, vai buscar tudo, homem. Hugo. Vamos, caralho, vamos, caralho. Calma, vai. Jorge. Foda-se lá para o Ederson, meu. O que é isto? É um super-homem? É o DG dos pobres? Foda-se que o homem defenda tudo. Puta que pariu, meu. Fogo. É demais. Eu acho isto um insulto. Isto é um insulto. Saiu o Gobasto. Foda-se, saiu o Gobasto do caralho. O que é que eu posso fazer? Sai Jorge Pereira entre Leandro. Foda-se. Vamos meter carne fresca. Foda-se, meu. Demais. Vamos lá, caralho. Fogo. Que impossível, meu. Os gays vão uma mísera vez da minha baliza de livre e marcam. Ah, pá, puta que pariu este jogo, meu. A sério. 24 remates. E o gajo só está a defender. Como é que o gajo só está a defender a 6.8? Está ao contrário. Isto quer dizer 8.6. O jogo é que se enganou na puta da classificação. Fernando Fonseca, homem do jogo, 8.9. Fernando Fonseca é uma máquina. Está uma máquina. Que puta de máquina que o Fernando Fonseca está. Tudo bem, Rui? Grande, Rui. Olha o Kio, tudo bem, Kio. Olha o Sniffers, tudo bem. Olha o iPower, tudo bem, iPower. Mostra o Tillmans. O Tillmans está no Benfica. Está no Benfica, já vamos ver. Agressivo, pumba, temos que ganhar, caralho. Já repararam? Ganhamos fora e empatamos em casa. Eu não entendo esta FM. Eu não entendo. Como é que empatamos em casa sempre e ganhamos fora? Logic, fuck logic. Foda-se. É incrível. É incrível. Porto ganhou 5 batatas fora o Belém. Ora onde é que ele está? Tillmans está aqui. Está jeitozinho, está jeitozinho. Podia estar melhorzinho. Não está assim, não está assim. Ele desde o update de inverno, o Tillmans ficou um bocadinho pior. Com o update de inverno, anotei isso. O Jorge Pereira está uma máquina. Eu já mostro. Braga consegue empatar. Mas também, pô caralho. Mete o empate. Eu digo onde é que eu lhe meti o empate tardio. Eu digo-lhe. Bem, prognósticos rapidamente só para irmos para a equipa ao jogo de Alvalade. Ninguém acertou, malta. Bora lá. Foda-se. Isto é o jogo do. Isto é o jogo do terceiro lugar. 50 mil cuórios. Sporting. Conta Braga, bora lá, Alvalade, malta. Sporting Braga, 50 mil cuórios. Deixa ver, Diofma. Ih, tanta foto, Diofma. Sven Coles. Ajeitoso, é uma máquina. E está a subir a concentração ao máximo, caputa. É uma máquina, sim, senhora, o Sven Coles. Máquina, sim, senhora. Máquina, estou a ver aqui outra parte. É uma máquina, é uma máquina. Talvez um tutoramento para lhe subir o profissionalismo. Talvez. Não sei. Deixa-me ver a ficha dele outra vez. Pá. Ele podia ser tutorado. Para subir um bocado mais o profissionalismo. Para ver se ele realmente ainda evoluiu mais um bocadito. Bora lá. Deixa-me. Para que todos. Já estou com melão. Já estou com melão. Melhora os cruzamentos do Fernando. O adjunto melhora. O adjunto melhora. Olha o Noto, tudo bem, Noto? Olha o André Microchip. Já não te vi há algum tempo, André, tudo bem? Olha o Gonçalo também, tudo bem, Gonçalo? Benfiquistas também. O Nunix, que anda no Nix, tudo bem, Nunix? Bora lá, bora lá. Não tenho para tutorar. É, mas não é urgente. Não tem a melhor das personalidades, mas também não é das piores, porque ele tem profissionalismo para aqui. Ele tem profissionalismo a 12, 13, 14. Anda por aí o profissionalismo dele.
Se ele subisse o profissionalismo para 15, o profissionalismo para 15, ficava resoluto. Ficava resoluto. O resoluto é determinado e profissional, mas nem tem nem a determinação a níveis máximos, nem o profissionalismo a níveis máximos. Olha as equipas portuguesas a dispensar em júniores. Oh, isto é júniores da Xota. Esta personalidade influenciável. Caralho. Se o mandarem levar no rabinho, ele vai. Olha o Soto, que era nosso. Alfredo Souza, Caim Morel. Ok, não há nada de jeito. Nada de jeito. Bora lá, malta. 50 mil cores. 50 mil, bora lá. Posicionamento defensivo. É sim, senhora. Vamos lá, vamos lá. Eu acredito. Eu acredito. Vamos fazer história. Vamos fazer história. A tese ocupa muito tempo, um grande abraço, isso é muito importante, muito importante. Espero que tenhas tudo a correr bem e desejo-te realmente a maior sorte do mundo e que consigas, obviamente, ser um doctor, um doctor. Um abraço para ti, André. Deixa eu ver aqui, fornada do cleanup. Foda-se. Caralho, também quero uma dessas, assim, com tanta estrela. Também quero uma coisa dessas, não tens? Não emprestas uma fornada dessas? Seitil, 2 meses, pimba, mais um postaleiro. Sempre os mesmos. Quem é que é este Jorge Gonzalez? O que é que ele está a fazer no Braga B? Ui, foram buscar este Jorge Gonzalez? E eles não têm permissões para contratar? Hã? Braga B. Adquire jogadores para a equipa B. E eles não têm autorização para comprar jogadores. Onde é que eles foram buscar este gajo? Foda-se, foram buscar este gajo que custo zero. Estão a brincar. O André Gomes. O André Gomes é um alvo irrealista, infelizmente. André Gomes está no Valência ainda. É jeitoso. Não me importava nada de o ter aqui, é verdade. Mas é um alvo um pouco irrealista, infelizmente. 34.5, 436. Gosto aqui mesmo da dele. Pá, para mim a melhor foto, a foto do momento é esta. Não dá hipótese. O Ronaldo. Pediram para ir ver o Ronaldo há pouco. Ronaldo. Já começou a baixar. Aceleração a 11, velocidade a 18. Que ele tinha há meia dúzia de meses atrás. Ainda tinha aceleração a 12 e velocidade a 20. Já começou a baixar. A cláusula dele, 700 milhões, não é? Que é o máximo que o FM permite. Somos guarda-redes. Ah, pá, isso é bom, né? Isso é bom. Quer dizer que tens mais preponderância a não sofrer golos. Vê o Neymar. Vai que é sua, Neymar. Chuta a Neymar. Pina a Neymar. Neymar está com uma máquina. É a primeira vez que eu vejo a foto do Neymar. Que cabelinho. O que é isto? Neymar vai à missa? Vai à missa, Neymar? Vai à missa, Neymar. O Neymar parece que vai à missa. E o Tobias? Aos Tobias! Não há pai para ti. Pedro Silva. Aí está. Vamos ver aqui a reuniãozinha. Empréstimo, ok. Bora lá, malta. Jogo excitante. Sporting contra Braga, 50 mil cores. 50 mil cores, bora lá, malta. Quero ver muito, muito, muito prognóstico. Muito prognóstico. Deixem-me dar aqui a olhada dela, como é que estamos. Olha o Portista, o Tino, o Tiago Ronaldo, o Kel Goan. Tudo bem contigo, Goan? Já não te vi também há algum tempo. Temos tantos. Olha o Marco, tudo bem, Marco? Grande Marco. Bora lá, malta, bora lá. São 50 mil cores. Quais os países tens selecionado neste save? Neste tenho poucos. No do Southampton, no YouTube, tenho tudo, tenho a base de dados toda. Aqui tenho Alemanha, Espanha, França, Inglaterra, Itália e Portugal, meramente só para manter a competitividade nas Champions, só para manter a Champions mais competitiva. As Champions e a Liga Europa, claro. Só para manter essas competições mais ativas. Mostra o Jorge Pereira, há pouco mostrei. Está assim. Top, está a trabalhar. E está a subir tudo, que é muito bom. Eu vou meter este Jorge Pereira uma máquina. O problema é que já vamos ter daqui a pouco colossos aqui atrás do homem. Contratamos o homem para ser uma peça fulcral. E daqui a pouco o homem já está aí.
mostram o Peruzzi. O Peruzzi, ele não deve ter saído, talvez. Não, está no Mónaco, saiu para o Mónaco. Ia dizer que ele talvez não tenha saído, mas saiu. Monaco, está no Monaco. Não é, o Peruzzi neste FM não é o que era nos outros FMs. Não é a mesma coisa. Olha o Mr. Old Dog, tudo bem? Fizeste até agora, já contrataste alguém? Ainda não, Rafa, ainda não. A única transferência que eu já garantia, as únicas neste caso, foi o Tiago Grulha, um rigen do Belenenses, ponta de lança. Vou apostar nele, pode ser que dê, pode ser que não dê. Quanto é que ele custou? Foi 600 e tal, não foi 650. Isto deve ser mais 20% da transferência, porque é sempre um rigen, tem sempre esta cláusula. Márcio Moutinho, do Sporting, defesa direito. João Rodrigues, do Sporting, defesa esquerda. E Rui Pires, 11 milhões. Está confirmado o Rui Pires. O Rui Pirex. Ainda Rui Pirex. No meu save, o Renato está listado ao fim da primeira época do Bayern. Ah, mas isso tens. Mas isso tens update. Ai, aqui não. Aqui o Renato ainda está no Benfica. Não saiu do Benfica aqui no meu save. Não saiu. Mostra o Nogueira do Porto. O Nogueira do Porto? Que Nogueira? Ir ao Porto, Nogueira. Não tem aqui nenhum Nogueira. Eu não vejo aqui nenhum Nogueira. Estou a ver algum Nogueira. Teve um ou um. Ai, está aqui. Não, não é. É o defesa central. Defesa central do Frufru. É do Frufru. Frufru. Olha, já teve no Belém. Teve no Belém. Oh. Teve no Belenzinho. É um bom central até. É. Bora lá, malta. Para quem ainda não fez. Braga. Não é Braga nada, esqueçam. É Sporting contra Braga. Para não dizer Sporting de Braga, se não atrapalham. Sporting versus Braga. 50 mil cuórios. O jogo que... Opa, tu tinhas que ir para a seleção de sub-19 neste jogo? Pirex, estou triste com o Pirex. Vou convocar aqui o Tiba. Foda-se, tinha que ir para a seleção neste jogo. Bem, contornando a situação, o Fonseca é defesa lateral atacante, não é? Olha, o Fernando Fonseca diz que é ala defensivo. Ok, ala defensivo, okay, se eu quero que ele renda mais, bora lá. 50 mil cuórios, bora lá, malta. Clube Satélite de Escolho, Empréstimo Nacional, Ligação Comercial, Empréstimo Internacional. Mas para que é que tu queres, Leon? Para que é que tu queres o Clube Satélite? Se for para recrutar... Se for para recrutar o regênios de outro, é recrutar jovens estrangeiros. É diferente, não é nenhuma dessas. Então, Vais Artes, tudo bem? O André Silva já foi, sim senhora. Foi para o PSG, 45 milhões. 45 milhões. Olha o Zé Bufador, tudo bem? Olha o Cruzamano, tudo bem, Cruzamano? Olha o Frax também, tudo bem, Frax? Bora lá. Continuar para a palestra. O que é que eu vou dizer à equipa? Vamos dar uma exibição para os adeptos. Eu acredito. Eu acredito em ti. Vou arriscar o manter posse de bola. Deixa eu ver como é que a equipa reage com o manter posse de bola. Vamos lá, eu acredito. Eu acredito. Vamos. Olha a Barbona, foda-se. Pimba! Bem Nandinho, gandanando. Calma, Nando, agora. William Carvalho central. Olha que o William Carvalho neste FM é melhor a central, acredita? O gajo é muito bom para central. Só não tem a velocidade, mas olha para os físicos do gajo. Foda-se, o gajo é muito bom para central neste FM. Bora lá. Acho que não tem isso. Não sei então. Porque essas três opções são limitadas. Empréstimo nacional vai ser um clube português. Ou um clube do teu país. Empréstimo internacional é um clube estrangeiro. E ligações comerciais é aquela cena dos marketing. É para escolher para aí um clube chinês, japonês, americado. Bem, anda Xabi, vamos Xabi, vamos Xabi, mete no samba. Ui, vamos Bragali. Vamos já meter isto em merda em contra-ataque. Tentar impressionar em contra-ataque. Amarelo para o samba, ok. Bem, para já estamos a ser chalfarinados. O empate não é mau.
belo jogo que eu escolhi para meter o manter posse de bola. Manter posse de bola, estamos com 30% de posse de bola, estamos com 24 há pouco. Foda-se, tira ou manter posse de bola, caralho, que isto não está a correr bem. Isto não está a correr bem. Foda-se. Vamos lá. Ora, o que é que eu vou dizer? Não estou contente com a exibição. É, vamos lá, equipa, não estou contente, bem, não estamos a fazer nada ainda, não estamos a produzir, eu quero a equipa a produzir. Calma, calma, Diogo. Calma, Diogo. Isso, vai. Bem, Jesus, era bem, era bem, era bem. O Sambo não sinto o Sambo na melhor forma. Não estou a senti-lo. Bem, este, o lance do presunto já está a demorar muito tempo. Eu acho que eles vão marcar. Eu acho que eles vão marcar. Vão marcar, vão. Bom, já está. Ui, grande defesa do Pedro. Grande saco. Bem, primeira alteração vai sair o Samba. O Samba não está bem. Vão meter André Claro. O André Claro é avançado defensivo. Avançado defensivo ali. Pressionar. Um avançado de trabalho. Vamos lá. E vai ser o André Claro, caralho. Apenas o Hugo Basto e o Xavier não são dos três grandes. O Hugo Basto e Xavier... O André Martins veio custo zero, é, mas basicamente é isso. Agora, neste momento, basicamente é isso. É verdade, sim, senhora. É só lavar dinheiro, não. Vendemos foi bem. Vou voltar a ligar o manter posse de bola, vamos lá. Eu acredito, opa, nós vamos fazer um golinho. Estou com o feeling, estou com o feeling. I got a feeling. Porto está a ganhar 3-1 ao Benfica, é lá. É lá, estão atentos aí ao Porto Benfica, estou a ver, estamos a ver. Vamos, é agora. André Martins. Caralho, pá. É para eles. Bem, Gandanando, André Claro. Ih, que entrada, meu Deus. Tem mimo do eu. Eu acho que me esqueci, bem, eu podia ter feito isto por acaso. Ai. Olha o cruzamento, vai cruzar. Agora vai cruzar, vai ser golo. Que grande corte, caralho! Deus apareceu ali, caralho! Que grande corte! Aguenta, caralho! Aguenta, caralho! Aguenta, aguenta, caralho! Aguenta, caralho! Aguenta... Não, vou-me calar, desculpa. Eu peço imensa desculpa, estou muito exaltado. Agora, o Tiba... Tiba não é muito bom para jogar ali. Eu vou arriscar aqui uma coisa, malta. Se isto resultar, deem-me os parabéns. Aguenta! Vamos lá. Esse Tabor tem muitos golos? Tem. Está sempre a marcar o homem. E o homem não é grande pizza? Eu não entendo. O homem é israelita. Foram buscar por 29 milhões e meio. Opa, eu não entendo. O homem não tem pizza de ficha nenhuma e marca tanto golo. Apá, este FM é esquisito. Vamos lá. Corta. Grande empate em Alvalade, caralho. Foda-se, que grande empate em Alvalade. Bem, temos tudo para ficar em terceiro. Táticas Zé Mota, quase. Fui a pensar nele que eu fiz isso, por acaso. Não, foda-se, mas é grande, caralho. Sporting sofre uma concretização. Sofre, deixou sofrer, André Claro. Opa, não interessa. Olha, o Jorge Andrade foi despedido. O Canana foi de cana. Canana. É, faz sentido. Bem, que de empate. Epá, mas estou na dúvida se mantenho a instrução de manter posse de bola. Aqui, ó, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Eu não tinha dado follow aqui, eu acho que já. Afinal, não, aqui, ó. Muito obrigado pelo follow. Pensei que já tinha dado follow. Muito obrigado, aqui, ó. Última jornada. Aqui. Vamos ver. Quem é que ganhou 50 mil? Alguém ganhou 50 mil? Será? Ninguém ganhou!
ganhou 50 mil coórios, o que é isto? Eu dei 50 mil. 50 mil ninguém ganha. O que é isto? Bem, bora lá, pessoal, para fechar a época. Braga Guimarães, 25 mil. Vou dar a metade, que é o Guimarães. Vou dar a metade. Bora lá, bora lá. 25 mil, aí dizer 50 mil. 25 mil, bora lá. Braga Guimarães, olha, o do Arouca também foi. Agatão, quem é que é o Agatão? É do Farense. Simão Freitas. Quem é que é o gajo que está aí para o coiso? Ramos. Como é que se chama Daniel Ramos? É isso. Quem é que é o Daniel Ramos? É este man. Feitos. Famalicão. Foi despedido do Famalicão. Ok. E nunca mais teve clube. Ok. Bora lá. Bora lá, malta. Olha o Base. Tudo bem, Base? Grande Base. Bora lá, bora lá. O Balotelli marcou mais 2 hoje. E ai, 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 ai. 4-0, caputa. O Monaco estava tão bem no campeonato. Bem, vai ao Nice. E os gajos, não, está nice aqui. Bimba. Ok, não há foco particular, não há problema. Táticas de jogo. O bot está engasgado. Vamos lá, malta. Não se esqueçam, tem que aparecer a mensagem. Resultado registado com sucesso. Não se esqueçam, se não aparecer essa mensagem com o vosso nome, o resultado não registou, malta. Bora lá, bora lá. Rony Lopes está de regresso aos treinos condicionados. Convocar aqui a reunião. Apostaste no jogo errado, Watson, porque o Nice também está a fazer um campeonato do caralho. Com o Balas. Tem lá o Balas, pá. Bem, bora lá. Olha o Vasconcelos. Tudo bem, Vasconcelos? Grande Vasconcelos. O que é que tu queres, Rafa? Queres ir para a Roma? Ah, se eles fizerem uma proposta, eu vendo. Tem que me dar para aí 30 ou 35 milhões pelo homem. E a Mónaco foi lá ganhar. São ligas diferentes, são competições diferentes. Não dá para comparar. Não podes comparar campeonatos diferentes. O Ibrahimovic também esgalhava na França e em Inglaterra já não esgalha. Parece que o Ibrahimovic é o novo Éder, pelos vistos, não é? Então já estou-lhe a chamar de Éder. O vídeo, epá, é um pino, é um cone, é um éder. Já lhe estou a chamar o de éder, pá. Última jornada, vamos lá, malta. Temos que ganhar. Olha o Pirex, já está de volta outra vez o Pirex. Pirex. Vamos lá. Última jornada. Eu acredito que é com o Braga que nós vamos ganhar. Lá, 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 lá. É Braga. Vamos lá, vamos lá. Pá, eu vou arriscar o manter posse de bola. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Juntos vamos vencer Guimarães ali ali. Foda-se, eu preciso de ganhar, caralho. Eu preciso do terceiro lugar. Bem, assertivamente. Vão lá para dentro e impressionem-me. Pimba. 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 Vamos lá. Vamos lá. Arranca o paralelo. Vamos lá, arranca, arranca, arranca. Cuidado, cuidado. Bem, fora de jogo ali do Judibano. Estou a fazer um silêncio de propósito. Estou muito tenso, muito tenso. Isto é muito tenso, malta. Isto é muita, muita tensão. Né? Mostra aí o Frederico Venâncio. Ele aqui é propenso a lesões, o Venâncio. Eu vou mostrá-lo rápido. Manter ali o suspense. Ele é propenso a lesões. Está no Fenerbahçe por 800 mil euros. 800 mil euros para o Fenerbahçe, lol. Oh, está lesionado, como é óbvio. Deixa eu ver as lesões. E essas lesões. Ele é propenso a lesões. Ok, oposição. Alguma coisa a dar? Não? Ok, vamos lá. Foda-se, não há balanços. Vamos lá, equipa. Nós queremos um golinho. O Sporting está a jogar fora com a Académica. Bem, Jorge Pereira. Jorge Pereira ainda. Joga com Pirex. Vai Pirex. Pires! Oh, Pires! Foda-se, oh, Pires. O que é isto? O que é isto, Pires? Vamos
O Éder, já mostra o Éder, já mostramos. O Éder está no União? O Éder não está no União, está no Marítimo. O Éder acho que está no Marítimo. Está no Marítimo o Éder? Hehe, está. 950 mil euros para o Marítimo. Aí só está lá, está muito bem. Vamos lá, caralho. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Vamos, mete. Hugo! Ah, puta que o pariu. Foda-se. Vai. Calma, Nando. Vai, Nando. Isso. Cruza. Ai, tirou o cruzamento. Olha o boxes. Tudo bem, boxes. Vamos, caraças. Quarry quebrou. Ah, eu acho que não. O Pires é jovem. Estava-lhe a sair bem. Eu acho que não tem qualquer relação. Eu não acho que tenha qualquer relação ele ter deixado de jogar e ter quebrado a forma. Olha o Diogo, tudo bem, Diogo? O Pires RGN é o ponta de lança é. É formado no nosso clube, saiu no nosso Youth Intake. Olha o Rui, tudo bem, Rui? Grande Rui. Pá, foda-se, vamos, equipa, vamos lá. Sporting ainda está 0-0. O problema é que Sporting marca aos 90 com um penalti inventado. E nós não. Vamos tirar a puta da marca. Vou só aumentar para controlar. Foda-se. Eu tenho medo de mandar-me para a frente e sofrer. Ei caralho, vamos José fazer substituições. Já me esquecia. Ora, sai Pires, entra Sambua. Sai Jorge Pereira, entra Leandro Silva. Sai Xavier, entra André Claro. Ok, vamos lá. És tu mesmo, André. Foda-se. Marcas ali também. Vá lá, para lá. Bora lá, 3 alterações logo ali para refrescar. Yes! Sporting também empatou na Académica. Grande. Mas não estou satisfeito. Bem, ficamos em terceiro lugar. Espetáculo. Que Sporting também empatou na Académica. Bem, caralho. Muito bom. Muito bom, mais um 0-0 para 25 mil cores. Eu sei que agora houve pessoas que tiveram a decência de apostar o 0-0. Eu sei que agora houve. Non-stopping, leva com 25 mil. Não marcas um, ai para não. Isto é jogar na certa. E o Dalfogan também ganhou. Estão a ver, pessoal? Há pessoas que jogam aqui na certa. Olha o Simão, então, Simão, tudo bem? Há pessoas que jogam aqui na certa, como podem ver. E apostaram no 0-0. Epá, eu tinha dado a dica. Apostem no 0-0, porque é como isto vai ficar. Falta de golos do Pires, não me preocupa nada. Vamos ter calma. Bem, vamos ver aqui. Fechou a janela. 4 mil euros, tanto dinheiro. Isto na Liga Inglesa dava 50 milhões. Este terceiro lugar. É lá. Querem a cláusula, 61 milhões. Eu posso batê-la. Eu tenho 61 milhões, como podem ver. Não, mas não vale a pena. Francisco Sequeira. Este ponta de lança é uma máquina. Existe a possibilidade de ele talvez apostar em 2 pontas de lança para a próxima época. Ele não é profissional, este Sequeira, o que é pena, mas o gajo é uma máquina. Bem, eu vou pedir aqui uns relatórios extra. O Pedro Marques. Também é jeitozinho. Este Friedel. Pode ser que baixe o valor. Foda-se. Ok. Olha aqui o scouting aqui. Da Liga Nós. Ok. Está tudo. Ok. Bem. Findamos a época, não é, malta? Findámos a época, foi uma boa época, terceiro lugar, nada mal, à frente do Sporting. Liga Europa, passámos à fase de grupos,
excedemos o objetivo, olha ali a confiança na direção, 78%, aqui está a 55%, Taça de Portugal ficamos a 43%, foi uma palhaçada. Taça da Liga sem importância 50%, Supertaça sem importância 55% porque ganhamos. E pronto, eu gosto de fazer a limpeza da equipa, já está feita. Deixa-me só meter o fora do clube, que é para desaparecer aquela palhaçada que eu não gosto de ver aquilo. E vamos ver, malta, e vamos ver. Vou dar uma olhadela aos meus putos, equipa B, ver o que é que podemos promover para a próxima época. Estou curioso. A segunda liga já acabou. 21-42, já acabou, sim senhora. Subiu o Portimonense e o Gil Vicente. Aqui desceu o Tondela e o Boa Vista, como já se sabia, não era, malta? Ui, o Arouca não subiu. Onde é que está o Arouca? Ei, caralho, o Arouca já é uma equipa mediana. Foda-se que merda. Bate a cláusula do Moreto. Não, 61 milhões é muito dinheiro. Vou começar só a apostar em empates. LOL. Porque é que, tipo, imagina, tens um jogador resoluto e não o queres estruturar. Podias usar a primeira opção. A primeira opção também mexe na personalidade. Não mexe, é tão direta, mas mexe na personalidade. Não, não, não. Eu não tuturo jogadores com boas personalidades. É estar a estragar o jogador. E ele já é resoluto. O Francisco... Ah, o ponta de lança, o Francisco Cerqueira. Não, foi bem tutorado. Não, ele não é mau. Ele só não tem muito profissionalismo, o que é pena. Podia ter mais profissionalismo. E eu não queria também estar a tutorá-lo. Tem uma determinação muito fixe. Não sei. Ah, vamos continuando. Terceiro lugar, super taça. Foi boa época. Gostei. Pá, foi uma época melhor que as outras. Ok. Já viste o Tony Silva? Não é aquele do União, é? O Tony Silva? Está no Besitas. É o do União, não é? É o do União. Só que ele não é português, ele é mesmo da Guiné. O Tony Silva está na Guiné. Ou é português, é daqueles tipo Sambu? Se calhar é tipo Sambu. Extremo barato para o Porto, não sei, Watson, não faço a mínima. O que é que se passa, JRN? You have been banned. Não te bani. Ninguém te baniu. Já andas a ver coisa, a não ser que estejas também com aquela outra conta. Isso é outra coisa. Agora só falta isar a picanha. Temos tempo ainda para ir à picanha. Temos tempo. Ora, aqui estão os três avançados. Deixem-me observar aqui. Ok. 4. Epá, este puto pai 6 milhões. Epá, o homem falha na velocidade. É uma pena. Tem aceleração, mas não tem velocidade. É uma pena. Ele está na listinha, ele está na lista. O Pedro Marques é outro que eu não sei se o devo trazer ou não. Está na listinha para já. O Pedro Marques é muito mais fraquinho que o outro. Este Friedel também me agrada. Mas ele não é profissional. E é mais caro. Mas tem mais margem de progressão este Friedel. Vai ser complicado. Olha os prémios. Deixa eu ver aqui os prémios. Renato Sanches bate 8-14. Jogador do ano, Gaitas. Renato, Gaitas, melhor em campo, Gaio. Olha o Fernando Fonseca aqui em terceiro, muito bom. Já repararam que os três jogadores são laterais? Isto só confirma mesmo. Os três jogadores com melhores prémios em campo são laterais e direitos. Laterais direitos. Olhem só. Isto quer dizer muita coisa, não quer, malta? Isto quer dizer muita coisa. O Zabur, melhor marcador. Olha o Abner. LOL. Não marcas no Boa Vista, mas marcas aqui. Filha da puta, passaste. Jovem jogador, Kassamá, sem dúvida. Gol do ano, Adrian. Treinador do ano, Kouori, sem dúvida. Brincamos ou okay, quê? Não, eu vou votar, eu sou justo. Onde está o Mancini? Mancini, Paulo Sérgio e... Juliano Calero. Não é o Velasquez, caralho, é o Calero. Onde é que está o Calero? Está aqui, Juliano Calero. Bora lá, equipa do ano. Temos alguém? Não temos ninguém.
Benfica prémio de fair play. Ok, ok. Ah, reunião, vamos aqui à reunião. Convocar a reunião, o que é que vamos dizer à equipa? Entusiasmado, Liga dos Campeões. Ok, 4 não querem. Olha, Xavier, André Martins, Fábio e João Graça. Estes 4 não querem muito ir. O Rafa nem mexe, na moral, porque ele quer é sair, o Rafa. Pá, tem que ser ambicioso com a equipa para puxá-la para a picanha. Ai, caralho. 64% da época, o Diogo Gonçalves. Que puta, meu. Foda-se, tantas ausências. Quem é que não falhou a época? Quase ninguém. É, mas o Diogo Gonçalves falhou muito a época. Ok. Pré-época, começar no dia 24 ou no dia 1? Não, vou meter mesmo no dia 1. Pela primeira vez vou meter no dia 1. 1 de julho, que é na data que abre a época. Bora lá, é a data que abre as transferências. Está a nevar aí? Como assim está a nevar? Jogas com o Mac e outro mais móvel? Não, já vamos ver como é que vamos fazer em termos táticos, já vamos ver. Tu és justo, mas nos meus saves não adianta ter mais pontos que eles, lol. Não, olha que nos meus saves geralmente é pela pontuação, geralmente. Não, já vamos ver como é que vamos planear aqui a equipe. Como é que vamos escalonar a equipa. Ei, vem agora o peso, pessoal, pré-época, vamos lá, isto é só continuar agora. Direção vai melhorar, aí está. Está confirmada, já deve estar em construção, não já? Em progresso, exatamente. Já dá para aumentar? Ainda não. Eu queria aumentar as merdas. Não dá para aumentar os recrutamentos e o caraças, ainda não dá. Braga B avança para Silas. Quem é que é o Silas? Preparador dos Júniors. Foda-se. Apelas, ficas cá, anda lá. Opa, vamos perder o Pilas. Pedro Marques gostava de vir para aqui. Olá. Vamos perder o Silas. Parece. Nome de Zidane. Outra vez. Ai não. Oh. O Zidane tá no Milan. LOL. O Zidane é o treinador do Milan. Ganhou a Liga Europa com o Milan. O Zidane é resoluto, como podem ver. É. Olha, 1 milhão e 300. Nice, nice. Dinheirinho. Dinheirinho. Surpresas. Fiorentina, de sessões. Dinamo de Kiev. Ok. E para as nossas finanças, nós temos umas finanças maquinonas, fogo. Aqui no Algarve está bué calor, aqui está fresquinho, aqui pelo norte, está muito fresquinho. Ok, presente Setúbal de saída, pá, porque é que o nosso não está de saída? Podia mandar o Salvador, podia ir a mandar este Salvador e vir um Salvador a sério. Isso aqui era um Salvador aqui. Trouxesse para aí 50 mil quilhões para transferências e íamos buscar tudo. Qual é a minha personalidade? Cidadão modelo. Há dúvidas que eu não sou um cidadão modelo? Foda-se, não tenho dúvidas nenhuma. Cidadão modelo, claramente. Claramente. Bem, vamos perder o Andrezinho que custo zero, não é? Foda-se. Ok. Não há staff a acabar, pois não? Não. É o que interessa, bora lá. É isto que eu quero, cara. Quero continuar. Datas importantes, já estamos em junho. É lá, só falta um mês para começarmos ali a trabalhar na xixinha. Ok. Ah, vamos já definir os treinos. É, ainda não dá para definir os treinos para a época. Temos que depois definir os treinos para a época. Dava-te alegre, lol, na. Não, se eu fosse alegre não mandava vir. Qual é a pior personalidade que existe? Existem muitas. Influenciável, pouco determinado, indiferente, preguiçoso. Preguiçoso, viram o preguiçoso? Preguiçoso, existe preguiçoso. Preguiçoso, talvez. Preguiçoso. Não, tô... Vamos lá. Preguiçoso. Bora lá. Bem-vindo de volta, Chinho. Aí está, a Taça de Portugal, o Benfica ganhou. O que quer dizer que temos qualificação direta para a Liga Europa. Fase de grupos, aí está. Não temos playoff para passar, muito bom.
E o Penafiel, que está na segunda liga. Onde é que está o Penafiel? Está aqui, não está nada. Olha, o Penafiel não vai, vai o Marítimo. Oh, Marítimo. Marítimo. Marco Silva, entre os melhores treinadores. Onde é que está o Marco Silva? Está no Olympiacos ainda. Lol. Olha aqui a observação da Taça de Portugal. É os mesmos gajos, sempre a mesma coisa. Bem. O Tarrabat acho que é ambicioso. Eu acho que a personalidade do Tarrabat é ambicioso, não é? Eu acho que é. Ora, Tarrabat. Tarabt. Ai, é Tarabat. Tarabt. É ambicioso, é. Ainda não jogou. Não. Ora, treinador do ano. Paulo Sérgio. Ei, Paulo Sérgio! Trocou. Trocou. Rácio de Vitória, 82. Rácio de Vitória, 41. Qual era a previsão do Passos? É fácil de ver porque é que ele ganhou. O Passos ficou em sétimo. Qual era a previsão? Ah, pois, está explicado. O Passos era previsto ficar em 16º, ficou em 7º, foi por isso que ele ganhou. Exatamente. Foi só por causa disso, foi só por ter ficado ali, naquela posição. Olá. Quem é que é o novo treinador do Académica? Quem é que é o novo treinador da Académica? Ainda não há. Ou é o Pedro Martins, ou o Vilas Boas, ou o Sérgio Conceição. E o Vilas Boas é uma máquina profissional. Vilas Boas? Ah, isto é as próximas cabeças a rolar, esqueçam. Vilas Boas está para ser despedido? Ainda vou chamar o Quarry para ir treinar o Sporting. Não, o Quarry não vai. Manchester City, jovem da Académica. Ok. Olha o Mário Rui. Estou-me a recomendar o Mário Rui. LOL. Guzo, Pedro Marques. Bem, daqui a pouco vamos já começar a analisar relatórios. Olha o Zubido, tudo bem, Zubido? Contratei o Eze para o Aves. Quase um tiro ao caralho, como tinha o Cabanhas. Acho que é assim que eu jogo da América. Mas que levou um tiro. Por levar um tiro. Ou por ter uma lesão no caralho. Não, não. Isso nunca vai acontecer. Um jogador falecer no FM. Era muito mau um jogador falecer no FM. Rafa Soares. Ei, Jesus, eu vou perder isto. Eu não vou conseguir segurar este man. Vai ser muito difícil. O contrato dele vai acabar. Ainda tem muito ano de contrato, também é verdade. Ele agora não quer renovar, claro. No meu save, meu, Rui Vitória ficou em terceiro e foi o treinador do ano. É possível, tem a ver com as previsões. Eu já expliquei isso. Tem muito a ver com as previsões e não com os pontos. Osvaldo é Teo Gutierrez. Conseguiste a Champions? Não, não. Ficámos em terceiro, mas ficámos com a qualificação direta. Que é importante. Qualificação Directations para a fase grupos. Olha o Jorge Simão, o treinador do BFC. Para tentar a grande subida para a próxima época. Aí está. Isto é só continuar agora, malta. Comprou o Mário Rui. Vamos avaliar todas as hipóteses. Vamos ter aquele regen do Sporting, defesa esquerdo. Pessoal, eu sou capaz é de talvez não contratar muita gente e subir os regenes. Nós temos muita regen. E acho que vou já fazer isso. Ai, as personalidades. Osvaldo. Daniel Osvaldo. Merda. Ambicioso. Não gosto. Eu não gosto de jogadores que são ambiciosos. Teófilo Gutierrez. Anderlecht. Muito ambicioso. Foda-se. Não gosto de personalidades ambiciosas. Assim, que diga mesmo ambiciosos. Quer dizer que ou não tem determinação, ou não tem profissionalismo, ou não tem ambos. Que é muito mau. Tem que bater palmas à Académica. Contratou o melhor treinador de sempre. Ricardo Sapinto. O gajo que estragou o Marítimo após o Marítimo ter tido um investidor ali a sério. Olha, o Manchester venceu a Picanha. Picanha! Olha o Nápoles. Nápoles na final da Picanha. Claro, olhem, para o Porto, Abubakar, estão a ver? O Abubakar leva-vos à final da Picanha, está aqui.
É prova, está ali, espetadinha, prova. Lewandowski bota de ouro. Newcastle também. Vai começar aqui as propostas. Ora, Hugo Basto. 30, caralho. 30 milhões, não sei. Ei, então já começam a fazer o puto. Pelos putos. Silva. Para já os putos ficam aqui. Rafa. 45. É cláusula? Melhor o contrato do Hugo Basto, sim senhora. Quanto é que ele está a receber? 55. Renovou o contrato há 10 anos, pode ser. Ficas aí com uma cláusula de 30, Hugo. Recebe 100. 100. 100, não custa nada. Ele merece os 100 mil, o Hugo Basto é grande. O Hugo Basto é grande, meu. 100 mil. Palminhas para o Huguinho. 100 mil. 100 mil. Ele merece. Ele merece os 100 mil. Nani está de fora. Ok, vamos só então aqui trabalhar aqui nos nossos putos. Hello Dan Daven, hello Dan Daven, how you doing mate? Tinha o Tiago Maia, tinha? Tinha o Tiago Maia ou Nápoles? Ah, pois tem. Razoavelmente ambicioso. Ah pá, se vocês foram ver o Tiago Maia do meu Southampton, não é tão bom. Desculpem, o meu Tiago Maia do Southampton, que eu tutorei da melhor forma, é muito melhor que este Tiago Maia. E rendeu-me 84 milhões de euros, como vocês viram. Eu acho. O Abubakar no FM é bom, é verdade. Sabes o que é um bocado? Ah, ok, ok. Ok. O Marítimo tem uma equipa fixe, tem sim senhora. Braga B, o que é que nós vamos chamar aqui? Vamos meter por capacidade. Ok, Ricardo Ferreira. Sandro Vicente, para fazer a pré-época na equipa A. Pedro Pereira. Ok. E por que foram buscar este gajo, o saco? Simãozinho. Vale a pena o Simãozinho? Ele é para pensar lesões, o problema é esse. O Tiago Sá. Okay. José Carlos, José Silva, Pedro Toureiro, Carlos Araújo, Rui Oliveira, Ivan Montean. Subir estes 6 jogadores à equipa A. E acho que está tudo. Prontos. Subimos os putos à equipa A, o que é bom. E agora vamos ver. Gol do Barça, está a ganhar o Barça. Já acabaste a época? Já acabamos, sim senhor. Ficámos em terceiro, conseguimos agarrar o terceiro lugar. Ok, o que é que se passa? O que é que vai dizer? Onde é que está? Onde é que está aquela cena de a proposta não é razoável? Ah, ok. É a vertente financeira. Já está ali. Foda-se, não é uma coisa diferente. Uma frase completamente diferente ali. Vertente financeira. What about Portugal winning the Euros? That was awesome, Dan. That was awesome. Olha o Fonseca. Agora querem o Nandinho. Querem o Nando! Como é que o Nando só vale 1.900.000? O Nando só vale... Opa, estão a brincar comigo. O Nando não vale só 1.900.000. Não vale. Estou a jogar e a ver a tua stream, mas é que me diga, a defesa está muito tremida. Não sei mais o que é de fazer. Neste FM todas as defesas são tremidas. Principalmente nos cruzamentos ao segundo posto. Não. Vamos à Liga Europa, mas vamos à fase grupos. Já está garantida a fase grupos. Topi. Topi. Ora, Rony Lopes. Está de regresso o Rony. É bom. Segundo jogo da época contra o Sporting. Eles foderam-me. Filipe Caicedo, 6 meses. André Silva, 2 meses. LOL, Fritz, LOL. Ao menos não foi 9 meses. Também se juntarmos a lesão dos dois, já há quase 9 meses. Também é a verdade.
I don't do song requests, Dan. I don't do song requests. Olha o Arsenal a fazer proposta pelo Pissas. Isto é muita broa. É pá, eu não tenho hipótese de competir contra estas equipas, infelizmente. O máximo que eu dou é 4.500. Não, é muito caro. Mostra o meu perfil, posso mostrar. Perfil, está aqui. Bonito! Este perfil chama-se Bonito, homem bonito, jeitoso, charmoso. Mas fomos a ver a partir mais a rir e ficar a basear menos sem jogador levar-se com o tempo. LOL. Quando ficou o jogo contra o Sporting? Empatámos 0-0. Empatámos os últimos dois jogos 0-0. Ficou tudo a zeros. Tudo a zeros. 5-0. Acho que é o Ronaldo. Era bom, era. Bora lá. Ora, Zé Tó, o que é que o Zé Tó me diz? Zé Tó. Andrezinho e Guilherme Souza. Este Andrezinho. Não, é fraquinho. Olha, o Apoel quer o Ferreira. O Ferreira, 8 milhões. Tá. Caralho. Não. Oh Nando. Oh Nando, bem, quer tudo sair, ao pé do texto isto, quer tudo sair, quer tudo ir embora. Então, pessoal, se quer tudo ir embora, eu também vou-me embora, não quero saber. Ok, deixem-me só analisar este José Silva, rapidamente. O homem não vai dar aquele jogador que toda a gente pensava. Não, vamos fazer o seguinte, pensem comigo. West Ham, não é? Eles têm carcanhol, não é? Se eu pedir 1,5 milhão mais 50% da próxima, o que é que eles me dizem? Pronto, está feito. Está feito. Não está nada. O Fernando Seco. Já sabem, é 30. 30 milhões, por isso é que ele tem a cláusula. Ok, abandonaram. O Leon. Eu não sei as propostas todas. 30 milhões, pimba. Não querem, não chegam a acordo. Oh, ai para o caralho, oh Fernando, ai para o caralho, foda-se, queres ir para um clube de merda, não precisa ser um clube francês, um clube... Sério, se queres querem ir para a França, foda-se, vão-se estragar para a França, Hugo Basto, 30 milhões, pumba, também não. Os jogadores querem sair, não, tem a ver com a reputação, tem a ver com a reputação. O problema é mantê-los, eu tenho possibilidade de os manter, o problema é a moral deles. O Hugo Basto é bom central? É, muito bom. Gosto bastante do Hugo Basto. Não fica real? Não, eu meti o aconselhável, ou coisa. Não está tudo a 20. Tá, eu sou treinador mental e depois nos treinos. Tenho treino atacante e tático só. Eu tenho o recomendado ao clube. Comprei o Belfodil para o Braga por 88 milhões. Lala. Não, mas eu acredito que ainda vamos segurar aqui algumas coisas. Ora, ranking. A liga nós subiu. Oh, isto não interessa. Ranking clubes. Subimos 25 lugares. Parabéns. A subida mais acentuada no ranking da Europa foi o Mijava. Mijava! Conseguiu aguentar mais tempo os gajos, de certeza! Onde é que é esta merda, meu? Spartak Mijava! Isto é de Slováquia, existe mesmo esta merda, meu! Spartak de Mijava! Mijava, a sério! Existe isto?
Aguentaste até ao jogo da seleção? Como assim? Ai, do futsal, não sei, não sei. Opa, o mijava partiu-me todo agora. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, não pode. Calma, limpa aqui a narigada. Spartak de mijava, não pode. Olha, Portugal venceu o Chipre. Quem é que é o de Roik? Quem é este gajo? Nós estamos a ficar jogadores a custo zero, meu. E não têm ordens para isso. Estão a brincar? Vocês não têm ordens para ir buscar jogadores a custo zero. Olha, não tens ordem. Adquire jogadores para a equipa B. Jorge Teixeira, e estão-me a ir buscar. Ah, foda. Não mexe nos gajos. Rejeitar. Só porque é internacional para a África do Sul, foda-se. Até podia ser internacional pelo cu ou caralho, o cara não sabia. Ok, o Friedel vai para o Arsenal. É, não, era muita pasta. Era muita pasta por um puto que não dá todas as garantias. Pedro Silva, aí está o homem, grande a redes. Bora lá. Spartak mijava, agora caga. Opa, meu Deus, Spartak mijava. Aí está. Pessoal, eu acho que é uma boa venda. O que é que me dizem deste José Silva? 1,5 milhão, mais 50% da próxima transferência. Olhando bem para a ficha dele, o homem não coiso. Não parece assim grande pizza. É uma boa venda. Porta-te bem. Acho que é uma boa venda. Se fosse um puto como... Não, agora não é que dá um puto que é... Portugal já tem 3 clubes nas Champions outra vez. Eu acho que não. Já vamos ver. Mas se for, não é este ano, é para o ano, em princípio. Foda-se, Spartak de mijava. Olha, o Leandro Cabrera vai para o Astra. Ok, Portugal ganha 1-0 à Croácia. Ok. Mário Rui. Ok. Temos 3 clubes na Champions outra vez. Deixa eu ver aqui. Europa. Não. Aí pois temos. Olá. Olá. Para o ano está cá Portugal. Outra vez com 3 equipas na picanha. Bom, bom, bom. É só para o ano. Mas é só para o ano. Bem. É isso. E tem um jogador chamado... Ok. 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 Eu não comento mais nada. Eu não comento mais nada, malta. Eu não digo mais nada. Eu já... Quem sou eu para falar? Foda-se. O que é? Não, nem mais nada. Eu fico em pleno silêncio. Olha o Mazi, Alberto Mazi. Ah, é italiano, estava agora aqui a ver. Olha os Neblos, tudo bem, Neblos. Olha o Vuk, tudo bem, Vuk. Descoberta do caralho. Deixa eu ver, José Fernandes. Sinal, talança. 18 anos, ah, então não dá. Não dá. Fogo. Jesus, está. Claro que dá, meu Deus. Que ponta de lança do caralho. Ponta de lança do caralhão que tens aí. Muito bom ponta de lança. Tem muito, muito futuro. Muito futurozinho. Aproveita isso. Trabalha nisso. Trabalha nisso. Muito bom esse ponta de lança. Ah, pessoal. Vamos então marcar Los Amigables. Vai ser amigáveis em casa, que é para ganharmos o pastel. Eu descobri que fazer amigáveis em casa dá pastel. Bora. Aqui, olha, Benfica. Porto, Sporting, a Juventus não dá tanto, o Milan não dá tanto, o Nápoles não dá tanto e a Roma não dá, bem, aí jogamos com Portugal, União da Madeira, não dá tanto, União, o Rio Ave dá, o Marítimo, foda-se o Marítimo, epá, o Rio Ave é capaz de ser a melhorzinha, Rio Ave. Ok.
Logo o arranque ali nos amigáveis contra aquelas grandes equipas, logo ali, pimba, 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 mais. Pois aqui. Atlético de Bilbao, Atlético de Madrid, Juventus, que se foda, vai mesmo, Juventus, Juventus não dá tanto como vem ali. Real Madrid, oh caralho, vamos lá. E o Barcelona não está. Valência, caralho. O Lyon, não dá tanto, o Lyon. O Leverkusen também não dá tanto. Qual era que dava bué? O Dortmund. O Dortmund dá fixe. O Dortmund. Isto é para chincalhar, pessoal. Fazer o máximo de dinheiro. Os amigáveis é muito importante para fazer dinheiro. Para mim, para mim. Eu não acho que jogar contra equipas grandes que baixa moral. Eu, para mim, não considero isso um fator de baixar a moral dos amigáveis. O Boca não dá lucro. O Boca não dá. Equipas de outro continente não dão lucro. Manchester United, pode ser. Schalke, pode ser. Porque não? A Juventus, pronto. Vamos fazer com a Juventus, pronto. Para não ficarem a chorar. E com a Roma. Com a Roma, pode ser. Pronto. E fechamos aqui. Fechamos aqui os amigáveis. É, fecha-se aqui os amigáveis. Muitos amigáveis. Tenho uma questão sobre a pré-época, tipo, imagina, jogas com um grande e tens o estilo de jogo de posse porque és um clube grande e assim, o que aconselhas a fazer na pré-época a jogar? Tipo, real. Metade do tempo. Não, eu uso os amigáveis para treinar a tática, independentemente da equipa que jogo, e para fazer dinheiro. Para mim, amigáveis é para fazer dinheiro. É. Não foda a moral. Acredita, não foda a moral. Eu já descartei isto, eu já fiz uma pré-época com equipas fracas, a minha equipa ganhou os jogos todos e a moral continuou exatamente igual e continuou na merda. E já fiz uma. Opá! Porque ali está o fator competitivo. É amigável. Os jogos amigáveis não interferem no, na moral como um jogo competitivo, acreditem, não interfere. Só jogo 808 minutos. Não, eu vou jogar os minutos todos. Vamos lá, eu quero é que comece ali, tá quase, malta, tá quase, malta, para podermos ali trabalhar na xixinha. Eu neste momento estou a meter o um modo junto a fazer isso, ó Leon, estou a meter o um modo junto. Mas às vezes eu denoto que essas instruções parece que fazem é pior. Mas eu estou a meter o aconselhamento do adjunto. Porque o adjunto geralmente observa a equipa. Este meu adjunto atual tem um pouco o meu estilo de jogo, Luís Gonçalves, não é? Não. Não és tu, cara. O Luís Gonçalves, que é atacante, pressão mista, o passe é que é longo, o estilo de jogo, o passe longo. Mas não é por isso, ele não tinha muito conhecimento tático. Olha, por falar nisso, eu não queria ver agora adjuntos. Quando este estiver a terminar o contrato, começa a ver um novo adjunto. Olha, Fernando Fonseca, carinho seco, 30 milhões, já sabem. Não, 30 milhões não, não, não dá. Pessoal, o que é que vamos vender? Olha, Fábio Martins, eu acho que o Fábio Martins era uma venda. Ok, vamos começar aqui a trabalhar nas vendas. 2 milhões pelo Fabinho. O baixinho é bom para tutorar. Ainda está a tutorar. Não me digam que o baixinho já não pode é tutorar. Eu acho que o baixinho já não pode é tutorar. Sem tutores adequados. Vê-se já. Se ele pode tutorar ou não. O Tobias fica. André Claro. O André Claro é bom para tutorar. Está com o Pedro Toureiro. Olha, subiu! Determinação a 8! Toureiro! Grande, grande bebé! Muito bom, Toureirinho. O Xavier. Como é que está o Pedro Pereira? É lá! Determinação a 15 já! Está de férias! Diz ali que está de férias. Não, mas é. Não, para já, Fábio Martins, sem dúvida. Entusiasmado, eles aceitam logo. ZPR, bem-vindo, muito obrigado pelo follow. Tudo bem, ZPR? Grande ZPR, tudo bem? Vai ver o Moutinho. Está-me a travar a live por causa da qualidade que não dá para mudar. Tenta fazer refresh, pode dar para mudar. Ou fazer refresh, olha a ver. João Moutinho. Muito salário, muito salário. Não é caro, mas é muito salário. Ele não deve querer vir. Fábio Martins, olha, tenho aqui equipas atrás dele. Vamos baixar para 1.500. 1.500. 1.800. Oh, tirar. Ok, vamos esperar. 1.500. Olhar para o L. Não. 1.500.
1.500, 1.200 que eles dão. E a Académica? Oh, a Académica não vai ter. Bem, 1.200 pelo Fábio Martins não é nada mau. Nada mau, 1.200. Have you met José Mourinho before? No, no, no. No way, no way. It's impossible. It's kind of impossible. It's not impossible, it's kind of. Ok, vamos mais é meter o treino para a época, táticas de jogo, tudo ao máximo. Vou treinar aptidão alta. Aptidão alta? Treino. Ainda tenho que ver a tática, pessoal. O que é que acham de mudarmos a tática para a próxima época? O que é que me dizem? Jogar num 4-4-2. Epá, mas eu trouxe o Rui Pires. Não, acho que eu vou manter esta formação. Eu vou manter esta formação. Eu gosto dela, não. Vou manter. Vou dar mais uma oportunidade a esta formação. Priorizar manter a posse de bola. É, eu vou só manter esta instrução de manter a posse de bola. É, manter a posse de bola. Vamos ver como é que a equipa reage com manter a posse de bola. Manter a posse de bola, defesa alta, marcação apertada, pressionar por vezes. Eu não quero pressionar muito. Isto é esquisito. Com o Toureiro. Não, o Toureiro não, o Toureiro não vai calçar, o Toureiro. Isto é esquisito, pessoal. Olha, manter a posse de bola diminui o ritmo. Estão a ver? Prontos. Pressionar mais não faz nada. E agora eu mantenho posse de bola, já não diminui o ritmo. Alô? Eu era menino para experimentar o pressionar mais. Sou uma equipa, eu sou um gajo que gosta de pressionar. Eu era menino para experimentar o pressionar mais. É, vamos testar assim, estas 4 instruções. É, estou curioso. Eu gosto de pressionar mais, vamos testar isso. Olha a Helena Costa, grande Helena. Bora lá. Have you met André Villas-Boas? LOL. LOL, Dan. Deco. O único que ele conheceu foi o Major e o filho. Não, não desenvolveu muito o Toureiro. Porque também não jogou. O gajo estava na equipa B. E ele na equipa B não jogou muito. O que é pena. Ele podia ter jogado mais na equipa B, mas. Pá, não lhe deram uma oportunidade. Eu acho mal. O Gil Dias. O Gil Dias é fraguinho. Não gosto. Não gosto do Gil Dias. Eu acho que eu não estou a pensar. Pessoal, eu estou com aquela fezada de não contratar praticamente ninguém. Porque nós temos uma equipa coesa. Coesa. Temos uma equipa coesa. Melhor Gil. Gil Dias. Deixa eu ver. É fraquinho, muito é fraquinho Gil Dias. Solo. Olha, encalhou a aquisição do Setúbal. Vou rejeitar isto. Surpresas, passos. Sessões. Com licença, União. Olha o 00. 00. A bola Rebê liga nós. O 00 a Legman liga Pro. E o Record, o CNS. Muito bom, muito bom. Ok, convite do Junior Sim. Vídeos do Silvio Weston por quanto? 1,5 com 50% da próxima transferência. Porquê que está andando para o lado? Viram este efeito? Isto começou a andar para o lado sozinho. Lol. Como é que eu fiz isto? Não sei como é que fiz. Está tudo marado. Ok. Onde é que ele está? Ah, já saiu. O homem já saiu. Pois já. Transferências. O homem já saiu, não já? Ai, caralho. Atrapalhei-me todo. Olha, o Lirui reformou-se. O Lirui reformou-se. Como é que meteste isso com os jornais? É correção de nomes. É correção de nomes que faz isso. West Ham. Sub-21. Onde é que ele está? Já não saiu o gajo? Olha, afinal ainda não saiu o gajo. Foda-se, já não sei nada. Saídas. Ai não, ainda não saiu. José Silva está aqui. Está aqui. É. Foda-se, 1,5 milhão por isto, mais 50% da próxima transferência. Acho que é grande. Manchester, como é que está o outro puto? Vamos ver.
Sub-21, Santos está aqui. Está a desenvolver bem. Está a desenvolver bem, sim senhora. Uhum. Uhum. Está a desenvolver bem, sim senhora, bora lá. Olha os Xotas, tudo bem, Xotas? Mudei de cona? Mudaste de cona? O Xotas mudou de cona. O teu Slater, deixa eu ver. Comparado com o meu, tá. O meu é resoluto. O teu é razoavelmente profissional. O meu é resoluto. O meu tá uma máquina, o meu Slater, foda-se, o meu explode. O meu explode. Aí está, 10 milhões, ok. Expectativas da época, fase de grupos na Liga Europa, qualificação Liga Europa, sexta eliminatória, ok. Júniores promovidos para a equipa B, podem ir, não interessa. Terminei a ligação com o Puerto, viram? A reputação do Braga, viram? Já aumentei a reputação do Braga. Olha, olha, temos mais dois ladrones. Carlos Macedo e Carlos Silva. Logo Carlos, dois Carlos. Dois ladrones promovidos, malta. Quanto é que ficou o Sporting Braga? Ficou 0-0. 0-0. Não dou follow com o outro. É na boa, tu é que sabes. Não obrigo ninguém a dar follow. Dá follow. Pois, exato, eu aproveito estes putos às vezes que eles querem. Eu noto, olho para a ficha deles e vejo que eles não têm assim tanto potencial. Eu fico ali a pensar, epá, o puto não tem assim tanto potencial. Opa, leva, ó. 1,5 milhão, de graça. Com 50% da próxima. O gajo, imaginem que o S está me vendo para ir ali para o QPR ou para o Bordemudo por 5 milhões. Recebo mais 2,5. Veio o Palocci, contratei ele para tutorar. Contrataste só o Palocci só para tutorar? Eu sei quem é o Palocci. Falta-me alguma coisa a escrever Palocci. Viste contratar é o Palombo. Não era o Palocci, era o Palombo. Não aparece o Palocci. Está aqui, Palocci. É profissional, é bom para tuturar. É bom. Xotas, bem-vindo, obrigado pela follow. LOL. Não, é bom, o Xotas é bom para... O Xotas. O Xotas. O Palocci é bom para tuturar. Fiquei em terceiro, ficámos em terceiro. A live é até que horas? É até onde der. É até onde der, Tiago. A mim obrigaste? Não, eu não obrigo ninguém. Dá para apostar agora na pré-época? Não. A pré-época é o adjunto que faz. Eu não faço jogos da pré-época. É perda de tempo. É só para fluir a tática. Olha, o Vulcano ao look. Olha, o Bezitas. Quero o João Graça. Caiaque termina. Rapaz, se querem, eles que façam o que quiserem. Rui Pires termina o empréstimo. Mas o Rui Pires vem para o Braga. E o Rui Pires vem pisar. David Carmo também termina. Deixa eu estar. Se eles quiserem dispensar, que dispensem. Eu não me importo. Olha, Andrezinho. É uma pena. É uma pena perdermos o Andrezinho. Não quer vir para o Braga. Foi, opa, a sério. A lesão estragou o homem, opa. Não posso fazer nada. A lesão estragou-te. Olha aqui contratos. Torero, ele está a terminar o contrateiro. E o Vítor Ribeiro também, que está alucinado 4, 5 meses. Não vou mexer nada aqui nestes contratos. Ei, só aumentos salariais. Isto é que é forte. Pirex. Domingos Pirex, quanto é que ele está a receber? 2,100. Grande aumento salarial aqui do Pirex. 2,100. Nada mal. Ok. Isto não é nada de contratos. Nós não temos ninguém a acabar contrato para o ano. Oh. Ah, temos. Toureiro, Figueiredo, Leandro, Xavier, Empis, Pirex, Sandro. Já vamos ver aqui a renovação. Já vamos ver aqui. Como é que metes o adjunto a fazer os jogos de pré-época? É fácil, Creep. Vais à equipa técnica, responsabilidades e depois tens aqui equipa principal. E defines. Por exemplo, aqui tenho... Aconselhamento de pesquisa dos jogadores. Foda-se. Opa, eu vi logo.
O presidente da pesquisa. Pô, cara. O presidente a pesquisar jogadores. Eu tenho conferências de imprensa, entrevistas no túnel, gero jogos amigáveis, está aqui o adjunto. Também tenho conselhos de preparador e aconselhamento de pesquisa de jogadores, tudo o adjunto. E eu dou as palestras e instruções ao adversário e faço os particulares. Sou o que faço, sou o que calendarizo os particulares. Não há cá merdas. Já sei o novo calendário? Já sim, senhora. Ora, arrancamos na Madeira, recebemos o Moreira e vamos. E depois vamos ter um bom fim. Vamos ao bom fim. Ainda dá tempo para fazer. Oh, ainda dá para fazer mais ali um amigável. Esperem aí, malta. Ainda dá para fazer ali mais amigáveis. Tuc. Mais dois. Barcelona. Tinha que ser. E eu queria acabar com o Barcelona, para ser honesto. Já estamos a fazer com o Atlético, não já? Com o Nápoles ainda não estamos, pois não? Ei, pois não. Nápoles, e para finalizar, pessoal. Barcelona! Ei, finalizar os amigáveis com o Barcelona. Jesus, vai dar racha do cu? Até não, não vai nada, não vai nada, não vai nada, não vai nada. Então, Freitas, tudo bem? Olha o Yanakis, olha o Tiago, tudo bem? Lembras-te? Só lembro, eu sei. Já se nota muitas aulas aqui nas lives. Nota-se um bocado, é normal, mas isso é normal, eu estava à espera. E eu não quero, o que eu não quero é assim, pessoal, eu não quero que vocês deixem de ir às aulas, de estudar, de preocuparem-se com os assuntos mais importantes, do que vir a ver as lives do Quarry. Não, pessoal, a sério. Prioritizem os estudos, essas tretas todas. Eu já passei por essa fase. Sei que é penoso. Eu queria estudar, eu sei. Não dá vontade nenhuma. Eu não quero estudar. Eu quero jogar FM. Eu quero jogar FM. Eu lembro-me dessa fase. Eu lembro-me, malta. Eu lembro-me. Parece que foi ontem. Não, não interessa. Marcador de penaltis. Eu não meto marcadores de penaltis. Bem, ainda não entraram os jogadores? Já entraram e saíram os jogadores ou ainda não? Ainda não, pai, não. Já. Calma. Pronto, já está. Tiago Grulha. Ui, que puto. Este puto é grande. Este puto vai ser grande. Sub-19, vai para lá. Aí está. João Rodrigues. Vamos trabalhar nele. Márcio Moutinho. Também vamos trabalhar nele. Lateral direito, olha. Se o Fernando Fonseca for embora por um balúrdio, olha, está aqui. Está aqui o reforço, malta. E Rui Pires. Oficialmente jogador del Braga. Isto é ele. Mas faz marcação cerrada, o homem. O homem mete a serra mesmo para marcar. Aí está. Está feito. E o José Silva foi para lá. Foi para o West Ham. Muito bom. Muito bom. Ok. Fábio Martins está para ir. Não está. Pronto. Temos um plantel bastante extenso, mas isto vai diminuir. Vamos mandar alguns para a equipa B. Isto vai diminuir. Vamos dar aqui uma olhadela. Temos lugares para staff. Deixem-me ver, preparadores, equipa médica, observação. Temos só para observação. Eu acho que não vale a pena, estamos a melhorar a observação. Nos juniors, equipa técnica, preparadores e equipa médica, está tudo cheio. Ok, não precisamos de equipa. Olheiros, vamos então aqui à observação. Vale a pena então trazer o Francisco Cerqueira? Epá, eu arriscava no homem. O Pedro Marques não vale para mim. Vou retirar o Pedro Marques, mas o Francisco Cerqueira... Eu era menino para trazê-lo. 1,5 milhão. Quanto é que eles querem? 14,5 e mais empréstimo? Não. Vou esperar mais um bocadinho. O que é que nós temos aqui nas observações? Ora, tirar ali isto. Ok. Rui Pedro era máquina se viesse. João Gomes. Ei, caralho-me que máquina este João Gomes, malta. Não quer assinar, o problema é esse. Ah, isto é aqueles putos. Estão a ver, pessoal, o nós observamos os regentes quando eles saem, tem este senão. Agora aparecem todos aqui no relatório. É uma merda. Eu não vou fazer isso, eu vou parar de fazer isso. Eles empancam aqui isto tudo. João Carvalho não é profissional, o que é pena. Que samasta que era. Eu quero isto, mas é muito caro. Essa mãe é muito cara. Olha o Jetson. E vou pedir outro relatório no Jetson. Se calhar o ideal é fazermos isto. O Pizzi. Está aqui o Pizzi. Palhinha.
Fábio, ao Tiago. É, vou pedir outro relatório ao João Carvalho. Não espero nada. O Ferrido foi para o Arsenal. Francisco Ferreira, 22 anos. É muito lento, é o problema do Francisco Ferreira, mas não sei. Olha o Xavi do Porto. Epá, o Gusso para 24 anos já está muito coisito. Bem, é, vamos aguardar ali os relatórios. Olha o FIFA então, FIFA, tudo bem? Que idade é que eu tenho? Tenho 28 anos. Está na descrição, eu tenho isso na descrição. É só ler aqui por baixo, está aqui na descrição. Um abraço para o Telhas, um grande abraço, Telhas, amiga ali do King. Tudo bem, King? Gol do Atlético, empataram? É lá. Agora, como eu nisto não tenho nada para fazer, por isso é sempre ver uma livezinha top do Core. Nice, nice, mas a sério, não descurem nos estudos, malta. Bom dia, Deus Kassamá, eu adorava ter o Kassamá. Adorava. Ok, olha, dispensas. Feija. Talisca. Rigoni. Olha, o Marítimo dispensou o Rigoni. LOL. Foram buscar o Kiev e agora dispensam. O Derlei. O Derlei. Grande Derlei. Este Derlei. Punk. Andrezinho, isto aqui é mau. Fábio Espinho. Ah, tem 33 anos. Ah, esqueçam. É bom para staff? Nem isso, foda-se. Ruben Macedo. É inconsistente. Ele é profissional, mas é inconsistente. Não, o Ruben Macedo não vale a pena. Deve ter para aí o Arauca. Não, Gil Vicente, ok. Ah, está aqui os contratos. Mete o Talisca, pois, o problema é que ele é brasileiro. Ok, preparadores. Ricardo Carvalho. Foda-se, caralho, isto é para ficar. Isto é para ficar, termos existentes. O Silas chegou a ir, malta. Eu nem vi. Anda lá, Ricardo, tu queres receber o mesmo? Não custa nada, Ricardinho. Isto é tão penoso, renovar os contratos. Pipa. Iram, ele quer o mesmo. Chegou a ir o Silas? Eu nem vi. O Silas chegou a sair para o Guimarães B. Ei, saiu. Saiu sim, senhora. Como é que não temos espaço nos Júniors então? Se calhar temos. Tínhamos espaço, não tínhamos? Deixa-me só ver aqui uma coisa. Alterar. 4-5. Temos sim, senhora. Preparador de Júniors. Vamos ter que procurar. Vou já meter, pessoal. Centro de emprego. Onde é que ele está? Equipa técnica. Centro de emprego. Novo preparador de Júniors. Bora lá. Estamos a procurar um preparador de Júniors. António Natal. Vou renovar. Limba. Não. Sugerir. Epá, tu queres receber aquilo? Estás a ver a festar porquê? São 4. Aí está, viram? Não quero receber, viram? Não quero ser chato, mas podes mandar amassado para o Guido Tutoriais e para mim, só chorar. É o último dia desta night. Um abraço para o Guido, Guido Tutoriais e para ti, King. Um grande abraço. Já agora contrata Morata, Morata e Talisca juntos. Que essa mata está muito grande, fogo. Ricardo Costa, vou renovar, vou renovar. Muitas das vezes, pessoal, a ficha não é tudo. Eu vou deixar o prémio da picanha. Qual é que é esta coisa? Dispensa a compensação? Não, não dispenso compensação. 5.500. Ok, pronto. Ricardo Costa. Quem é que é o Carlos Martinho? Treinador adjunto? Ah, da equipa B. Pode ser. É da equipa B, não interessa. Tumba. Está burro. Foda-se, vai para o caralho. Pois é, burro. Ruben Ferreira, fisioterapeuta. Bem, este Ruben Ferreira é grande fisioterapeuta. É dos melhores que está aqui, tá aqui em Portugal. Posso ficar com o prémio da picanha, não há problema.
Eu não quero lá saber do prémio da picanha. O que é que o prémio da picanha? Desculpem lá a demora, malta, mas tem que ser. Isto tem que ser feito. Isto tem que ser feito. Ok. Perdi o final da época anterior, como ficou o campeonato e taças? Tudo bem, Unreal. Taças, já tínhamos sido eliminado. Perdemos a final da taça da Liga ontem, como visto, com aquela azia. Ficámos em terceiro. Empatámos em Alvalade, mas depois empatámos também em casa com o Guimarães, mas o Sporting também empatou em casa com a Académica. Foi o que nos valeu. Ou fora com a Académica, já não me lembro. Ficámos em terceiro, conseguimos. Caraças. Bem, sabem o que é que eu vou fazer? Responsabilidades, Braga B. Contrato e despede staff. Foda-se. Fica o presidente responsável pelo staff da equipa B. Pessoal, é melhor. O staff da equipa B, toma a cagar. O presidente que se trate lá, não quero o Fernando Couto, não. Fica o presidente a tratar o staff da equipa B. Toma a cagar. Eu estou sempre a fazer hoje. Não sei porquê. Não sei porquê. Olha, Pedro Martins, fisioterapeuta dos Júniors, não é assim que a gente espiga. Outra vez. Tenho que parar de fazer isto, esperem aí. Não é o grande espiga. Já não consegui, viram? Acho que se for. Olha, fica, podes ficar com o prémio para a picanha. Aí está, viram? Ficas com o prémio para a picanha. Então, Vitor, tudo bem? Olha o Pondolol, tudo bem, Pondolol? No meu safe de sotugas no Bolonense estou a precisar de IPL. Que me consegues ajudar? Faz scouting como eu faço. Ah, pá, eu não sou a melhor pessoa para aconselhar jogadores. Sou-te sincero. Sou a pior pessoa. Olha, treinador de guarda-redes dos Júniors. Pode ficar, o Diogo Almeida. Não há problema. Não há problema. Diogo Almeida. Aí está ele. Pimba. Na Irina. Este vai pedir mais um bocadinho. Que eu já estou a ver ali uma minha... Ah, outro não pediu. Não pedi. Olha o Moreno da Rua, tudo bem? Fábio Valdia. Não aparece. É porque deve-se ter reformado. É porque deve ter-se reformado, porque não deve ter dado nada. Pronto, o staff está renovado, não é? Olha os contratos de formação. Começa a pesquisa, ok? E aqui, os nossos contratozinhos. O que é que nós temos? Oh, quero lá saber do saco. Ora, potencial. O Pires. Oh, o Pires vou ativar a extensão. Vou aproveitar a extensão. O Vicente também vou aproveitar a extensão. André Araújo, vou aproveitar a extensão. Ok. Depois aqui temos Leandro Silva. Epá, vou renovar com o Leandro. Ele não jogou muito, eu sei. Vou tentar 35 nele. Bem, vai ser complicado. Depois eu vejo com o Leandro Silva. O Pedro Empis, também vou renovar com o Pedro. Quanto é que ele está a receber? 5 mil. Ok, não quero aumento de salário anual. E 3,5 chega para o Pedro. O Pedro é sempre aquela opção. É, tá, o Pedro fica renovado 2 aninhos mais. Só 2 anos. Então para o ano tem que estar a renovar outra vez. Calma aí, calma aí. 4 anos. E dou-te 15. Dou-te 14,5 por 4 anos. Ok, 14,5 por 4 anos não está mal. Foi só para ele aceitar. 4 anos, assim está melhor. O Vicente, cláusula, cláusula. Xavier e Tobias. Ainda não sei se vou renovar com o Xavier e com o Tobias. Ainda não sei. Vou deixá-los assim. Vou deixá-los assim. Porta-te bem, Kim. Porta-te bem. Diogo Dalot, é propenso a lesões. Propenso a lesões. Diogo Dalot está no Porto B. Mais ou menos. O pena é que ele é propenso a lesões. O que eu tenho, ó Moreno? Eu tenho um Baldé. Mas é o Viano. Que é um grande rigeno. Que maquinão. Ei, está a descer tudo o homem. Foi da lesão. Ele teve ali a lesão. Ei, 2-1 para o Barcelona na série Xinho. Bem, pessoal, que horas são? São 10h30. Pessoal, ficamos aqui no dia 1. Eu ia findar por aqui a live. E amanhã fazíamos então o continuar os amigáveis. Mastigávamos aqui e arrancávamos a época. O que é que me dizem, malta? Amanhã então arrancámos a épocazinha. Já foi bom. Acabámos a época. Chegámos ao dia 1. Já estivemos aqui a preparar as coisas. E amanhã xixalhávamos. Eu acho que sim, é uma boa ideia.
Deixa-me só ver então quem é que está live, malta. Eu não quero abusar muito do FM16 porque isto já está. Já está a dar o peidito, o FM16 está mesmo a acabar. Olá, Padre Brito, bem-vindo, muito obrigado pelo follow, Padre. Muito obrigado pelo follow. O FM16 eu não quero abusar muito, porque o FM16 a sério está muito gasto. Amanhã a que horas? Não sei. Não sei. Messi morreu, lol. Não sei, não sei amanhã a que horas é que é. Vamos ver. Depende, depende, depende do que é que tiver que fazer amanhã. Não sei. Final de tarde, início de noite. Pessoal, para já não vou fazer à tarde. O pessoal por causa das aulas e tal. Eu sei que o pessoal pede-me mesmo. Não faças à tarde por causa das aulas. O pessoal pede-me mesmo isso. Quem é que nós temos live? Deixem-me ver aqui. Pessoal, vamos visitar aqui um grande amigo. Conheci este man. Alguns de vocês já o conhecem, pessoal. Vamos fazer aqui um raidzinho. Vamos ao Rotting Alien. Ele deve estar a jogar Dead by Daylight. É o que ele está a jogar, se não estou em erro, exatamente. Pessoal, bora lá fazer um raidzinho ali ao Rotting Alien. Um gajo muito porreiro. Da minha parte, pessoal, espero que tenham gostado. Espero que tenham divertido. Portem-se bem. Conto convosco amanhã, pessoal. Fui.